Deve ser o Vitor Faro. Boa noite a todos e a todas, sejam muito bem-vindos, né? É o nosso primeiro simpósio virtual de práticas de engenharia geotécnica da região sul. No primeiro momento, né, eu quero agradecer a vossa participação, de estarem aqui presentes, honrando este nosso evento pioneiro no, no, na, na sua edição, né, que dá sequência à longa história de 12 edições do GeoSul, mas este ano, por questões da pandemia, né, e todas as suas restrições, não pôde ocorrer de forma presencial. E aí, nós, né, a ABMS, o Núcleo Paraná Santa Catarina, junto com o Núcleo do Rio Grande do Sul, conseguimos estruturar este evento que eu passo a apresentar na sequência. Mas, nesse primeiro momento, eu quero agradecer muito pela vossa participação. Então, aí o primeiro simpósio, né, virtual de práticas de engenharia geotécnica da região sul, da ABMS. E eu. Quem é a ABMS, não é? Essa jovem associação com 70 anos, que reúne os principais atores das áreas de mecânica dos solos e engenharia geotécnica do Brasil, e tem como objetivo reunir e disseminar o conhecimento técnico e científico, de modo a contribuir para que as obras de infraestrutura sejam projetadas e executadas segundo os mais elevados padrões de qualidade. Então, hoje a ABMS tem também a representação internacional, junto à ISS-MGE. E aqui internamente, né, no Brasil, a associação conta com 10 núcleos regionais, 2 comitês e 10 comissões técnicas. Então, passo também um convite a todos vocês para fazerem parte dessa comunidade geotécnica brasileira, se associando. Deixo aí o site também da ABMS, recentemente sofreu alguma reformulação, então convido todos a entrar lá no site, a conhecer melhor a ABMS e associarem-se. Aí para estar mais perto do meio geotécnico. Então, partindo para o nosso GeoSul em si, não é? Ele é inovador no seu formato. Nós vamos contar aí com um evento mensal, então distribuído, né, ao longo dos meses. Então, teremos uma palestra em junho, outra em julho, em agosto, setembro, até dezembro. E aí estão elencados os temas. Então, nós hoje vamos ter a palestra com o tema de solo grampeado, análise e projeto. Em julho teremos a palestra com o tema de escavações urbanas. Em agosto, fundações e provas de carga instrumentadas. Em setembro, geotecnia de aterros sanitários. Em outubro, dimensionamento de pavimentos flexíveis. Em novembro, aterro sobre solos moles. E por fim, lá em dezembro, serão a apresentação de artigos. E o prémio Samuel Chamek, que eu na sequência também vou abordar, o que serão esses artigos e esse prémio Samuel Chamek. Então, o evento se inicia hoje, como eu já comentei, e nós vamos abrir também com essa programação científica, abordando essas temáticas, não é? Então, são 9 temas que nós elencamos para submissão dos artigos. Ali no rodapé está o link do nosso site, não é? É traçogeosul2021.com.br, onde estão reunidas todas as informações para a submissão, que contaremos também com o auxílio aí da UFSC, né? Teremos uma plataforma de submissão dentro da Universidade Federal de Santa Catarina, e é através dela que serão submetidos os trabalhos. Está tudo bem discriminado lá no site do evento. Então, nessa programação científica, nós elencamos esses temas: investigação geotécnica, de campo e instrumentação, fundações, aterro sobre solos moles, estabilidade de taludes e estruturas de contenção, barragens, geotecnia ambiental, pavimentação, melhoramento e estabilização de solos e práticas da engenharia geotécnica. Lembrando, né, que o intuito do GeoSul é abordar as práticas da engenharia geotécnica, por isso a escolha também dos temas. Tentamos abranger todo o leque, né, que compõe a engenharia geotécnica nacional e internacional, e essa temática também para a submissão dos artigos. Passando já mais alguma informação, então, a partir dos artigos, né, a partir de agora, os artigos podem ser submetidos até o dia 9 de agosto, a sua aceitação será dada até o dia 17 de setembro.
para depois ter essa versão final no dia 17 de outubro. E com o devido aceito, né, em 16 de novembro. Lembrando que não haverá submissão de resumo, será submetido o artigo diretamente. Então, convido a todos a estarem escrevendo os artigos e submeter ao nosso EGOSUL, e depois os trabalhos selecionados irão ser apresentados lá no nosso último evento, né, no dia 14 de dezembro, onde haverá a apresentação dos trabalhos. E posteriormente, ali no final do ano, 30 de dezembro, esses trabalhos serão publicados sob a forma de anais. Então, estão todos convidados a submeter os vossos trabalhos também. E só, também, além dessa programação científica, nós teremos também o Prémio Samuel Chamecky. O Prémio Samuel Chamecky, ele homenageia o melhor trabalho de iniciação à geotecnia de alunos de graduação realizado nos estados do Paraná e Santa Catarina. Então, poderão, nesta edição, inscrever seus trabalhos os alunos que tenham concluído a graduação nos anos de 2019 e 2020. Então, todas as orientações também estão lá no nosso site do evento, www.e-geosul2021.com.br, qual novamente convido para acessarem e verem lá todas as informações associadas a este primeiro simpósio virtual da prática da engenharia geotécnica da região Sul. Completamente inovador, né, em seu propósito, em função da pandemia, e contamos convosco para que este evento seja um sucesso, né, tanto no acompanhamento das palestras, quanto na submissão dos vossos artigos. Então, a comissão organizadora do EGOSUL é composta por mim, né, Vítor Pereira Faro, e pelo Rinaldo Pinheiro, os presidentes da diretoria do Núcleo Regional Paraná Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Depois, a diretoria técnica e científica é composta pelos demais membros dos núcleos, citando, né, o Marcelo Heimann, a Bianca Penteado de Almeida Tornos, o Ricardo Bergenborn, a Lisiane Menezes Pacheco, Kleber de Freitas Floriano, César Alberto Ruver e Magnus Baroni. A diretoria financeira está ao encargo de Giancarlo Domingos, e tudo isso é secretariado pelo Cleiton Stresser da Silva. A realização, como eu já comentei, é da BMS, né, que está cumprindo os seus 70 anos, e a promoção é feita pelo Núcleo Paraná Santa Catarina e pelo Núcleo Regional do Rio Grande do Sul. Então, convido a todos, né, finalizando agora a minha abertura, para assistirem ao restante do evento. Como eu disse, o tema de hoje é solo grampeado, análise e projeto, e o palestrante será o Luiz Fernando Sales. Mas antes, até de passar à devida apresentação do nosso ilustre palestrante, eu quero agradecer aos nossos patrocinadores. Não é? Este evento tem essas cotas de patrocínio que dão o direito a uma apresentação junto com o tema. Então, no evento de hoje, eu quero agradecer à Macafer, no primeiro momento, e também às GeoSoluções, que aceitaram, né, esse desafio de nos estar patrocinando e acreditaram também no nosso evento e prontamente adquiriram essa cota para estar apresentando. Então, hoje a apresentação da Macaferri será feita pelo Petrúcio Santos Júnior, que é engenheiro civil, mestre em engenharia civil com ênfase em geotecnia e doutor em engenharia civil na área de estruturas e geotecnia pela Unicamp. Professor associado de mecânica do solo da Escola de Engenharia Padre Anchieta, é gerente do Departamento Técnico da Macaferri América Latina, onde é responsável pelo desenvolvimento técnico de seus produtos e soluções de engenharia. Atua há mais de 20 anos como engenheiro e desde 2006 publica artigos em congressos e revistas técnicas nacionais e internacionais. Então, Petrúcio, por favor, tenha 15 minutos para fazer a sua apresentação antes de darmos sequência aí ao nosso evento. Por favor. Fique à vontade. Boa noite. Mais uma vez agradeço pela participação, Pedro. Boa noite, Vitor. Muito obrigado pela introdução. Para nós da Macaferri é um prazer estar aqui participando e contribuindo com esse evento. Então, para não demorarmos muito, vou compartilhar aqui a minha tela com vocês. Bom, a fim de homenagear esse evento, o tema de hoje era solo grampeado, escolhemos
o tema estabilidade e tratamento de talude superficiais. Eu vou falar brevemente sobre esse tema, para que a gente possa também enriquecer um pouco o tema da apresentação de hoje, ok? Mais uma vez agradeço a todos pela participação e vamos em frente. Bom, rapidamente uma introdução sobre a Macaferri. A maioria de vocês já conhece a empresa, né? Essa aqui é uma foto da nossa fábrica aqui em Jundiaí, que é a sede da América Latina. A Macaferri é uma empresa multinacional italiana, não é? Com sede em Bolonha, na Itália. E a sede da América Latina fica aqui em São Paulo, em Jundiaí mais especificamente. Com fábricas espalhadas por toda a América Latina, desde o México até a Argentina, e com vários escritórios localizados em várias partes aí desse território. Bom, basicamente eu posso dividir as soluções da Macaferri em soluções em malha hexagonal de dupla torção, aquelas que nós conhecemos tradicionalmente no uso dos gabiões, né? Aplicados em obras geotécnicas e hidráulicas, mais especificamente, mas também tem a parte de queda de blocos de rocha, né? Os revestimentos superficiais de taludes, que é um pouco do que a gente fala rapidamente hoje, né? Os revestimentos superficiais. Além de tudo, tem a linha também de geossintéticos, que trata da parte de reforço, de controle de erosão, drenagem e o setor ambiental, ou seja, cada um desses setores com uma diversidade de geossintéticos que podem ser aplicados aí nesses segmentos. A Macaferri fabrica esses materiais, boa parte deles, e por isso tem laboratório próprio, uma fábrica em Camaçari, que tem laboratórios também, e na Camaçari, na Bahia, e outro laboratório em Jundiaí, São Paulo, para ensaiar esses materiais e manter o padrão de qualidade exigido pelas normas que a gente conhece. Ok? Bom, essa foi uma apresentação rápida só sobre a Macaferri e eu queria falar com vocês especificamente sobre o tema que nós escolhemos aqui, né? Estabilidade e tratamento superficial de taludes. É um tema bastante amplo, né? Trata de muitos aspectos. Eu vou trazer de forma bastante resumida esse assunto, né? A gente, quando fala de estabilidade de taludes, a gente também tem que tratar da parte de proteção superficial desses taludes, como a gente vê aqui pela foto, né? Erosões superficiais ou problemas causados, por erosão devem ser evitados através de um tratamento superficial. Normalmente a gente faz isso através de um recobrimento, através de grama ou de algum tipo de sistema de drenagem superficial bem projetado, né? Daí tem a linha dos geossintéticos, que também nos ajudam a proteger superficialmente os taludes e evitar escorregamentos superficiais, que ocasionados inicialmente por efeitos erosivos, né? Efeitos de splash, efeito de ravinamento e tudo mais, que a gente conhece muito bem no nosso dia a dia, não é? Para isso, na linha dos geossintéticos, a gente tem as mantas para reforço de grama, as chamadas TRMs, não é? As mantas de matrizes tridimensionais compostas por fibras poliméricas utilizadas para reforçar a vegetação já desenvolvida, okay? Contra a ação da velocidade da água e contra os esforços de tração acima do máximo suportado pela vegetação. Porque muitas vezes a vegetação por si só não consegue suportar os efeitos erosivos que podem estar afetando esses taludes. E para isso os TRMs são muito bem-vindos nessa hora, ok? Aqui a gente vê uma foto. Rapidamente a gente vê a condição sem o revestimento, né? E do outro lado com o revestimento é bem nítido a separação e a funcionalidade, né, dos TRMs. Nesse caso, a gente tem o principal, vamos dizer assim, o principal ator nesse elenco de TRMs, a geomanta, né? Porque é um material tridimensional que reforça as raízes da vegetação, como a gente consegue ver aqui por essa foto, né? Depois da vegetação já desenvolvida. E o que é uma geomanta? Bom, as geomantas são usadas para controle de erosão, né? Tá bem óbvio isso, para prevenir ou reduzir o transporte de solos por agentes erosivos. Essas geomantas normalmente são fabricadas com formas tridimensionais à base de polímeros específicos para poder ter uma durabilidade e uma vida útil adequada com esses tipos de obras, né? Nas quais são aplicadas. A Macaferri dispõe de uma família de geomantas que pode ajudar em várias aplicações, né? Aqui eu trago algumas delas. O MacMat R3, que é uma geomanta pura, reforçado com microfilamentos, como se pode ver aqui pela foto. A MacMat R1,
que já é uma manta reforçada com a malha hexagonal de dupla torção, para resistir um pouco mais os efeitos de tração, e tem o MacMate HS, que além da malha hexagonal de dupla torção, tem o reforço dos cabos de aço para incorporar ainda mais resistência a essas malhas para aplicações mais específicas, normalmente aplicações em taludes de rocha fraturada ou algo do gênero. Okay? Eu separei esse quadro só para ilustrar as aplicações que podem ser dadas para esses TRMs, não, para essas geomantas. Né? A gente tem os taludes de média inclinação, aqueles taludes que não necessitam de nenhum tipo de reforço, a própria é estável pelo próprio corte ou pela própria compactação que é dada para esse talude, para a conformação que é dada para ele. As estruturas em solo reforçado, né? Os taludes em solo reforçado, mais especificamente, aqueles com inclinação até 70 graus. As estruturas em solo grampeado verde, ou seja, aqueles taludes vegetados, mas reforçados internamente por grampos, e os canais vegetados, né, canais de baixa velocidade que podem receber essas geomantas. Falando rapidamente de cada um deles, a gente tem os taludes suaves, né, aqueles taludes que não precisam de nenhum tipo de reforço para sua estabilização, simplesmente a própria inclinação que conforme esse talude já é suficiente, eles necessitam apenas de algum tipo de proteção superficial para evitar problemas erosivos, né? Como vocês podem ver pela foto, simplesmente desenrola o rolo sobre o terreno e grampeia sistematicamente para garantir a adesão desse material junto com o solo, né? Que ele tem que estar bem ligado ao terreno para que não fique vazios durante a instalação. Isso prejudicaria o crescimento da vegetação. Okay? Aí depois vem a hidrossemeadura ou semeadura manual, detalhes para quem aplica esse tipo de solução. Né? As estruturas em solo reforçado, como eu falei, especificamente os taludes em solo reforçado, a Macafé dispõe do TerraMesh Verde, né, a solução em malha hexagonal de dupla torção, como vocês podem ver aqui pela foto. Eles têm uma geomanta acoplada na face do talude, né, para quê? Para permitir exatamente esse crescimento da vegetação após a compactação do terreno, né, a estabilização do terreno com os reforços. A face frontal ela é confinada com essa geomanta, daí pode-se escolher uma hidrossemeadura ou uma semeadura manual para que a vegetação possa se desenvolver. Aqui vocês veem a instalação, o processo de instalação desses elementos, né, compactados por camadas. E posteriormente, essa é a aparência que fica um talude em solo reforçado, né? Uma estrutura, vamos dizer assim, um talude em solo reforçado verde, pode-se assim dizer, né? Totalmente verde após o crescimento da vegetação. Ok? Os canais vegetados seguem o mesmo aspecto, né? A questão aqui é que a gente tem normalmente os canais que têm fluxo variável ao longo da seção, aí por quê? Porque a vegetação precisa ter tempo para se desenvolver, né? Taludes suaves e com um fluxo regular, e a condição onde você tem um fluxo constante em uma parte do canal. E nesses casos, às vezes, se escolhe algum tipo de intervenção que não é a geomanta, às vezes um canal em concreto, ou um canal em colchão reno, ou um canal que tem algum tipo de proteção em definitivo, e na parte mais superior desse canal, onde tem o tempo de retorno maior, esse é conformado com as geomantas, como vocês podem ver aqui pelo esquema. O esquema B. Ok? Aqui uma foto, né, do antes, né, da colocação, pode perceber canais que a água, o período, bom, o período de crescida, o período que a água chega próximo à geomanta é um período específico do ano, então dá tempo para o crescimento da vegetação e posteriormente a vegetação desenvolvida, não é? Essa que é a ideia. Um canal que tem um fluxo regular, não é um canal turbulento, que essas geomantas elas suportam velocidades mais baixas, né, para trabalhar esses elementos. Ok, aqui um outro canal, aqui no Paraná, não é? Onde a gente percebe um canal bastante suave, né? Aqui já está reforçado com a malha hexagonal de dupla torção, né? MacMate R1, perdão. E por fim, o solo grampeado verde, não é?
parte do tema da apresentação de hoje. Nós vamos falar de solo grampeado, mas eu vou falar só especificamente não da estabilização, né, que é a parte dos grampos, que envolve os grampos, a estabilização global da toda a massa, de todo o terreno, que pode ser feito de várias formas, em cunha, várias análises. Aí é um outro aspecto a ser analisado. Eu vou falar especificamente da parte frontal, né? Porque o solo grampeado, como a gente conhece tradicionalmente, tem a casca de concreto. Aqui nesse caso, pode ser colocado as geomantas ou o reforço com a malha hexagonal. Aí seria um comportamento de membrana, não é? Um comportamento de membrana elástica, como vocês podem ver aqui por essas fotos, os grampos fixados e a manta recobrindo o talude. Taludes mais suaves, né? Para que tenha essa conformação ao final, né? Os grampos se encarregam da estabilização do talude. Tem algumas referências importantes que nós seguimos para fazer essas análises, né? Que eu falo rapidamente, né? Principalmente a British Standard, o CIRIA e alguns outros que são bastante interessantes, que recomendo para que vocês possam avaliar e ver essas questões sobre dimensionamento. Nessa questão que diz respeito ao solo grampeado verde, a gente trabalha na linha, como recomendado pela BS 8006, na linha dos 60 graus, né, que são as faces tipicamente flexíveis, porque acima dessas inclinações já se tem faces rígidas, né, onde exige a presença do concreto nessa condição, porque aí você trabalha com efeito de reação, e aí você precisa realmente trabalhar com algum tipo de elemento mais rígido, mas com as faces flexíveis, as membranas elásticas trabalham muito bem. Um comportamento mais ou menos como esse. Aqui eu tenho um modelo que eu fiz em elementos discretos, só para vocês verem mais ou menos o comportamento. Aqui a gente tem a presença de quatro grampos, né, fixados aqui na malha, como se fosse uma malha de grampos 2x2, e aí um efeito de puncionamento que ocorre na tela durante o processo de trabalho. Ou seja, tem que levar em consideração essa deformação. Por quê? Porque essas malhas são elásticas. Então, como elas trabalham com membrana elástica, então o efeito de deformação é o fator preponderante, não só levar em consideração resistências, tem que levar em consideração a qual nível de deformação você vai estar submetendo esses elementos, ok? Isso é muito importante. São faces, por isso são considerados faces flexíveis, né, segundo algumas normas. Ou seja, essa deformação no trecho exatamente, imediatamente na face, próxima à face, é onde a gente faz essa análise. O grampo se encarrega de fazer a estabilização global do talude. Não é como um efeito que é muito referido no livro do Cloutier, que a gente encontra essa condição de carga aplicada de forma uniforme, de forma distribuída na face, não é? Nesse caso aqui, você realmente tem um comportamento, você tem uma força que desloca, que é aplicada no grampo e automaticamente reage como placa, mas a gente está falando placa rígida. A gente aqui tem um elemento flexível. Essa consideração de placa diretamente no grampo não pode ser levado dessa forma. Por quê? Porque a massa que está entre os grampos, ela pode estar sujeita à movimentação e deslocamento. Então, a malha que você coloca ali, que tem o um efeito de membrana, que a gente sabe muito bem que o comportamento de membrana é um comportamento deformável, você não pode comparar com uma placa rígida, por exemplo. Ok? Aqui tem alguns modelos que nós fazemos, principalmente para correlacionar com as normas internacionais, a UNE 11437, né, que é uma norma que tem um ensaio de tela restringido, não é, em todos os bordos, como vocês podem ver aí. Por conta disso que nós fazemos os modelos numéricos e também os modelos de campo, os modelos experimentais, para depois tirarmos correlações para equipararmos as curvas numa condição real, onde você tem os grampos em quatro pontos fixados e você tem a condição de bordo totalmente restringida. Essas correlações nos ajudam a criar na metodologia uma simplificação na hora de você poder calcular e correlacionar os diversos tipos de malha que são aplicados aí. Ok? Só para vocês terem uma ideia, de maneira bem, vamos dizer assim, ilustrativa, aqui a gente tem, por exemplo, uma face toda em concreto, revestida dessa forma. Se eventualmente você quisesse ou pensasse em fazer um projeto diferenciado, fazendo ele com face verde, como é que você faria? Só fazendo uma espécie, uma animação aqui, só para a gente ver como ficaria. Imagina, trocando toda aquela massa de concreto por uma face verde, teria um outro tipo de aspecto. Mas, obviamente, isso daí tem que ser levado em consideração no projeto, aquela questão da inclinação, se a face realmente suportaria esse tipo de abordagem, ok? Não é simplesmente trocar seis por meia dúzia. Tá bem?
As geomantas, normalmente, em relação às faces de concreto, tem um processo de execução muito mais rápido, né? Isso aí ajuda bastante na produtividade e, consequentemente, tem um custo médio inferior aos investimentos de concreto nesses casos. Ok? Solo grampeado verde é uma alternativa bastante interessante hoje em dia, principalmente para as estruturas que a gente se depara por aí em vias, em rodovias, principalmente, onde vocês têm taludes que necessitam ser estabilizados. Então, é uma alternativa que eu recomendo a vocês que possam tratar, vamos dizer assim, de estudar um pouco mais e abranger nos seus projetos esse tipo de aplicação, ok, pessoal? Bom, basicamente era isso, uma apresentação, como eu falei para vocês, era uma apresentação curta, apenas para ilustrar um pouco esse processo. Agradeço mais uma vez a comissão de organização do evento e parabenizo a todos e que sigam os trabalhos. Obrigado a todos, pessoal. Muito obrigado, Petrúcio, e agradeço por suas palavras e tomara que seja um grande evento. Muito obrigado. Não, será, Vitor. Muito obrigado. Boa. Obrigado. Muito obrigado. Então, na sequência, eu passaria a palavra para a GeoSoluções, também ela é patrocinadora deste nosso evento, que será representada pelo Vítor Pimentel e pelo Paulo Rocha. No caso, Vítor Pimentel é engenheiro civil e mestre em geotecnia pela Escola de Engenharia de São Carlos, da USP. É ex-membro do Conselho Executivo da IGS, que é a Sociedade Internacional de Geossintéticos, e atualmente é presidente da IGS Brasil, a Associação Brasileira de Geossintéticos. Atuando no segmento de geossintéticos na América Latina há 20 anos, ocupa o cargo de diretor executivo da GeoSoluções desde a sua fundação, em 2002. Boa noite, Vítor. Eu vou só na sequência já passar a apresentar o Paulo, né, que também estará junto aí no, na vossa apresentação. Boa noite, Paulo. O Paulo é engenheiro civil graduado pela Escola de Engenharia de São Carlos, da USP, pós-graduado em gerenciamento de projetos PMI e aluno do programa de pós-graduação da Unicamp, UFSCar. Entre 2014 e 2019 foi professor de Mecânica de Solos e Obras de Terra, trabalha com geossintéticos desde 2007, dimensionando, especificando, ensaiando e instalando estes materiais em toda a América Latina. Atualmente é especialista em geossintéticos nas GeoSoluções. Então, Vítor, Paulo, boa noite. Mais uma vez agradeço a vossa confiança e participação. Sintam-se à vontade para fazer aí a vossa apresentação. Muito obrigado, Vitor, pela apresentação. Gostaria inicialmente de agradecer, né, e reconhecer o esforço de todos vocês, da BMS Nacional, do Núcleo Regional do Rio Grande do Sul, Núcleo Regional do Paraná e Santa Catarina, na figura de seus presidentes, professor Fernando Chinaiti, professor Rinaldo Pinheiro e professor Vitor Faro, nas diretorias, a comissão organizadora do GeoSul, desejar desde já muito sucesso. A gente sabe bem o desafio que é se adaptar a esses momentos de hoje. Espero que todos vocês estejam gozando de plena saúde. É um grande prazer também preceder aí a palestra do professor Luiz Salles, né, quem a gente cumprimenta. É só apresentar rapidamente a GeoSoluções. A GeoSoluções, ela vem desde 2002, quando ela foi fundada aqui no Brasil, né, em São Carlos, tá? Foi onde a gente teve a inspiração para criar a GeoSoluções, e desde então é uma empresa que foca no fornecimento de produtos geossintéticos e sistemas construtivos, né, sempre pensando em interagir com todos os atores aí do mercado de geotecnia, né, de forma a oferecer soluções, né? Daí o termo soluções, o nosso nome, né? A gente preza muito por essa interação com todos os formadores de opinião do mercado, né? Acho que tem um slide para ser colocado. Vamos lá. Você já compartilhou? Compartilhei. Maravilha. Então, dentro da linha de produtos, né, da GeoSoluções, vocês vão. A gente tem, então, a família de geogrelhas, né, 100% poliéster, geogrelhas
toda a gama de resistências, geocélulas de PAD, né, geogrelhas para reforço de base de pavimentos em polipropileno, geotextos tecidos, geomembranas reforçadas de PAD, né, que é uma tecnologia relativamente nova no Brasil, que a gente pré-fabrica painéis de geomembranas reforçadas, sistemas construtivos, né, strata slope, lock and load, que são sistemas de contenção em solo reforçado, em aterro, né, que vai ser o que vai linkar nossa apresentação com o tema de hoje, né, que é solo reforçado em corte, solo grampeado. A gente vai falar alguma coisa sobre solo reforçado em aterro e ferramentas de apoio. Temos aqui também o Titan Tube, que são os geotubos para desidratação, né, de rejeito, mineração e resíduos sólidos. E o Trap Bag, que são diques modulares para a construção de rápidas barreiras de fluxo hidráulico, de desvio de fluxo hidráulico de detritos, né? E um sistema de contenção, que é uma patente da empresa, chamada Bloco A, que é para muros à flexão. Né? Mas a empresa ela se desenvolveu, né, com base, e foi crescendo esse conceito, né, de compartilhar, de compartilhamento de valor na cadeia produtiva. Né? O que é isso? Né? Que a gente, onde que está a nossa crença? Né? Que se a gente compartilha a experiência da empresa, dos profissionais, né, e consegue... de alguma maneira, de forma sistemática, né, trocar essas informações com estudantes profissionais, profissionais especialistas, clientes, né, indústria e o mercado, a gente acaba conseguindo evoluir rapidamente, né, para obras de qualidade, né, porque não adianta você ter um produto de qualidade e faltar qualidade em projeto ou execução, enfim, né, esse tripé, produto, projeto e execução devem andar juntos, né. Então, a gente acredita muito nessa questão do valor compartilhado na cadeia, né, o que é muito presente no que a gente lançou em 2016, né, que é o Geo Academy, que é uma plataforma digital de ensino de geossintéticos, né, que desde 2016 ela está no ar, hoje conta com mais de 4 mil inscritos, né, a gente lançou no Cobranseg de 2016 lá em Belo Horizonte, né, e que desde então era uma plataforma, era que a gente havia criado dentro desse conceito de valor compartilhado. E hoje, né, a gente tem a grande felicidade de apresentar aqui uma novidade, que a gente acredita que é uma grande novidade para o mercado, mais duas ferramentas de apoio a projetistas e consultores, né. Esse primeiro é chamado GRS Risk Matrix, né, GeoSoluções desenvolveu aqui no Brasil um software de matriz de risco, né, que é web-based, né, ele tá na web, grsriskmatrix.com, né, é um software que ficou bem poderoso, a gente está apresentando isso para o mundo também, tá, então gostaria de convidar todos vocês para conhecer o conceito dessa ferramenta, né, que foi desenvolvida para gerenciar riscos em obras de solo reforçado em aterro com geossintéticos, tá? A gente pegou toda a experiência da empresa, né, e colocamos dentro de uma matriz de risco, né, que aborda todas as naturezas de riscos nas diferentes etapas, né, pré-projeto, projeto, obra e pós-obra, né, uma ferramenta que a gente vai entrar em mais detalhes numa próxima oportunidade, e hoje o Paulo vai fazer uma apresentação sobre uma ferramenta chamada GeoCore, que é um software de dimensionamento de solo reforçado, né, que se baseia nas premissas aí da nova norma NBR 16920, parte 1, né, que fala sobre solo reforçado em aterro. Né, uma ferramenta bastante poderosa, que foi desenvolvida pela GeoSoluções também, que é um AutoCAD plugin, tudo feito dentro do AutoCAD. O Paulo vai falar sobre essa ferramenta. Mais uma vez, obrigado. Paulo, por favor. Boa noite, pessoal. Obrigado aos dois Vítores aí pela apresentação, pela introdução. Então, a minha parte agora é falar dessa ferramenta, vou ser breve também, né, a gente não vai ter muito tempo, eu tenho bastante coisa interessante para mostrar para vocês. Então, só para falar o que é, né, de maneira detalhada, a gente colocou esse slide aqui cheio de texto para ficar bem claro essa introdução e depois prometo para vocês que vai ser uma apresentação bem mais legal. Então, o GeoCore, ele é uma ferramenta eletrônica criada para auxiliar no desenvolvimento de projetos de estruturas de contenção em solo reforçado de aterros. Eu sei que vocês estão pensando... Pô, mas não era solo grampeado? Calma, vocês vão ter uma apresentação fantástica de solo grampeados a seguir,
A gente aproveitou aqui esse pequeno tempo para falar um pouquinho de solo reforçado em Ateus, assim vocês saem aqui dessa noite com o pacote todo fechado. Então, ela trabalha, né, através de automação de alguns processos de elaboração e detalhamento de vistas frontais e sessões transversais. Ela faz a realização de verificações de estabilidade externa e interna e também uma modelagem 3D de muros e taludes criados pela ferramenta. E no final, ela apresenta uma quantificação de materiais necessários para execução de obra. Então, basicamente, né, é um software que vai auxiliar no projeto de estruturas de contenção em solo reforçado de aterros. E aí a gente vai apresentar isso, né, no detalhe. Então, a gente separou algumas premissas que, no final, a gente mostra como algumas conclusões. Então, foram discussões, né, que rolaram aí na GeoSoluções nesses últimos 2 anos. A gente aproveitou, né, a pandemia para trabalhar bastante, né, em novidades, em novas soluções para trazer para o mercado. Quando tudo isso passar, e com certeza tudo isso vai passar. Então, uma das coisas que a gente discutiu bastante é que seria muito interessante, né, se um projetista, se um técnico, um engenheiro, ele conseguisse realizar o projeto de uma estrutura de contenção totalmente dentro, né, de um ambiente que ele já conhece. Então, por exemplo, o ambiente do AutoCAD. Então, a gente desenvolveu essa ferramenta e ela trabalha dentro do AutoCAD. Você está fazendo os seus desenhos de geometria, de terraplenagem, de drenagem, e você vai fazer, né, não só os desenhos dos seus muros também, mas fazer todo o dimensionamento e a quantificação. Bom, a ideia é que seja uma ferramenta que simplifique a vida, né, do usuário, do engenheiro, do projetista. Então, a ideia é fazer o traçado de uma vista frontal e a quantidade de sessões transversais que você quiser em questão de segundos, em questão de poucos cliques. Então, esses vídeos, né, que a gente colocou aqui é a ferramenta realmente sendo utilizada em tempo real, o tempo que ela leva, não tem nada acelerando esses vídeos. E o que vocês podem ver é que, com basicamente 4 ou 5 cliques, definindo a base, né, da contenção e o topo da contenção, ele faz um preenchimento automático ali com a solução que foi selecionada. Então, a gente pode escolher, por exemplo, entre o lock and load ou o strato slope com pedras ou com vegetação. E o muro, né, vai ser construído, né, a vista frontal dele vai ser elaborada, toda preenchida, devidamente detalhada. E depois, né, clicando em seção transversal, onde você define, né, onde você clica com essa linha, o programa automaticamente cria uma seção transversal também totalmente detalhada, com algumas pré-definições que podem ser alteradas, e a gente mostra isso a seguir. Então, toda a customização, né, dessas sessões e desse projeto, elas são feitas de maneira bastante direta e bastante simples, através de menus, onde eu posso alterar, por exemplo, qual é o nível de engastamento do meu muro, se é de 5%, 10%, se é, né, em acordo com a norma. Posso alterar também a dimensão dos meus platôs, a dimensão das minhas plataformas, a inclinação da base do muro, a inclinação no topo do muro. Então, eu tenho uma série de fatores, né, de geometria que podem ser detalhados ali simplesmente com o menu, e isso vai alterar diretamente, né, tanto a vista frontal quanto as seções, algumas vezes até o quantitativo, por exemplo, né, se eu aumento o engastamento do muro, automaticamente eu estou aumentando também a altura mecânica dele e eu vou aumentar o comprimento de reforço, caso esse seja calculado de maneira automática. Bom, a gente consegue fazer a adoção de bermas, simplesmente, né, adicionando algumas linhas e dando as informações que são necessárias, né? Então, comprimento dessa berma e angulação dessa berma. Posso colocar quantas bermas eu quiser. A ideia é que eu consiga representar, né, as situações mais diversas de obra, de novo, né, de uma maneira bastante rápida e bastante simples. Então, eu consigo alterar essas inclinações, consigo alterar esses comprimentos, consigo alterar o pé da estrutura, tudo de maneira bastante intuitiva, basicamente adicionando uma linha e preenchendo um menu. Depois disso, né, eu posso fazer o meu ajuste do meu muro, da minha vista frontal, separando, né, em diferentes tramos, em diferentes setores. Para que isso, né? Se eu faço um muro único, que é esse que está aparecendo na tela, todos os comprimentos de geogrelha, os comprimentos dos reforços são calculados, né, automaticamente com base na altura mecânica. Então, acontece que setores mais baixos vão apresentar reforços muito compridos, né, em relação ao que realmente é necessário. A partir do momento que eu faço uma setorização, né, desse muro, eu consigo ter um ajuste ali do comprimento automático e automaticamente eu gero uma grande economia para a obra. Então, eu estou utilizando, né, o que realmente é necessário de reforço para cada um dos trechos. Essa necessidade é calculada, né, com vista na seção crítica daquele trecho, e aí todo o meu comprimento de reforço é customizado em função disso.
nós, um dos preceitos também desse projeto, né, foi respeitar e atender a tudo que está, né, na nova norma de solos reforçados. A gente trouxe aqui, né, as duas partes da norma. A parte 1 é solos reforçados em aterros, é essa parte que a gente está falando. A parte 2, que é a parte de solos grampeados, né, a palestra que vocês vão ter a seguir, que vai ser muito boa também. Imagino, né, que vai esclarecer bastante do que está nesse documento. Mas, né, o que nós fizemos? Né, nós nos baseamos nos preceitos da parte 1, de solo reforçado em aterros, que é a natureza, né, dos nossos projetos, e utilizamos muito, né, do que está ali presente. Então, uma das maneiras que a gente entende de respeitar essa norma é também demonstrar, né, como ela é utilizada dentro de uma ferramenta, dentro de um software. Então, os cálculos são realizados, né, através de métodos clássicos, são aqueles métodos que a gente aprende na universidade, e alguns de nós ensina na universidade. Então, todo o cálculo do empuxo, deslizamento, tombamento, pressão na fundação, né, é feito com base nisso. O software também faz a avaliação, né, de arrancamento dos reforços e ruptura dos reforços em todos os níveis, que é algo que essa nova norma, né, que foi publicada agora no começo desse ano, indica como uma exigência, né, para que seja respeitado os seus preceitos. Então, a gente faz isso, a gente faz todas as verificações, respeita os valores mínimos de fatores de segurança que são impostos ali, que são indicados, e a gente consegue, né, demonstrar esses cálculos de maneira bastante aberta. Então, o usuário tem a possibilidade de entender o que o programa está fazendo e replicar isso, seja num cálculo manual ou numa planilha de Excel, e chegar aos mesmos resultados. Então, é uma ferramenta que ela simplifica bastante o trabalho, né, de quem quer fazer um projeto de muro em solo reforçado, mas também é uma ferramenta acadêmica que pode ensinar, por exemplo, um estudante ou um novo usuário a como fazer essa conta. E o que a gente mostra nesse vídeo, né, é que a partir do momento que a pessoa não tem o fator de segurança necessário para que, né, seja atendida a norma, ele tem que realizar algumas alterações, né, por exemplo, aumentar o comprimento dos reforços ou substituir um reforço por outro de maior resistência, para que aí sim, né, ele consiga chegar nesses valores estabelecidos pela norma e o muro seja considerado estável. Então, é uma ferramenta de verificação, né, ela exige um certo nível de conhecimento do seu usuário, né, ele que vai decidir como ele vai atingir esses fatores de segurança, quais as correções, quais as alterações que ele vai fazer nesse muro. Então, a gente entende que é uma ferramenta bastante técnica e serve principalmente, né, para quem já tem um certo nível de geotecnia, principalmente, né, para os projetistas, consultores, engenheiros que trabalham nessa área. Bom, as verificações que são realizadas, já comentei, né, são as verificações externas e internas. Então, o software, né, ele separa a seção crítica dentro de um trecho, né, ele escolhe automaticamente. Nessa seção, ele faz um cálculo de empuxo ativo através do método das cunhas, através do método de Coulomb. Ele acha o ponto máximo onde eu tenho uma cunha mais pesada, e onde o esforço horizontal, né, no meu muro é maior. Então, é um método iterativo que trabalha diretamente dentro do AutoCAD. A partir do momento que eu determinei, né, o empuxo ativo, o restante é mais simples, né, são contas diretas, deslizamento, tombamento, pressão na fundação. Eu tenho a opção hoje de utilizar ou não o empuxo passivo, que também é uma novidade aí que veio com a nova norma brasileira. E aí, como eu disse, né, as demais verificações, arrancamento e ruptura dos reforços em todos os níveis. Então, essas são as verificações realizadas aí pela ferramenta, de novo, né, dentro do próprio AutoCAD. Não preciso sair para fazer essas contas. Depois que eu faço a minha verificação, chego nos resultados que eu quero, eu posso gerar um relatório técnico, é um relatório em Word, né, ele pode aí ser melhorado, alterado, né, segundo a necessidade do projetista que está utilizando a ferramenta, e lá vão estar os resultados de todos os tramos, ou seja, se eu pego esse muro e divido em 10 setores, estarão lá as análises desses 10 setores, né, com a representação da seção crítica para cada um dos setores e os fatores de segurança obtidos para cada uma das verificações. Então, ele apresenta ali de início, né, qual que é a vista frontal do muro, os dados, né, geomecânicos que foram utilizados, coesão, ângulo de atrito, peso específico, e depois ele apresenta, né, os dados das geogrelhas que são utilizados pelo software e essas análises. Então, é um documento bastante compacto, né, no sentido das informações, mas ao mesmo tempo muito completo. Todas as informações que você precisa para replicar esse cálculo vão estar ali. Caso você, né, prefira algo mais acadêmico, queira entender exatamente como essas equações são utilizadas, quais são os valores, né, de onde eles vêm, a gente disponibiliza também um dimensionamento, né, um manual de técnico de dimensionamento e verificação, onde a gente se baseia muito na nova norma brasileira, né, considerando ali os preceitos que estão presentes, entre outros trabalhos também que a gente entende e respeita, né,
como trabalhos bastante técnicos dentro dessa área aí dos geossintéticos, dentro da área de solos reforçados de aterro. Por fim, a gente tem o quantitativo, que é atualizado, né, em tempo real. Então, através de um clique, a gente consegue saber qual é o número de elementos que está sendo utilizado, que está sendo empregado para um determinado muro ou para um conjunto de muros. A gente também sabe, né, quais são as geogrelhas e em qual quantidade elas estão sendo utilizadas. E caso eu faça uma alteração no muro, aqui, por exemplo, a gente está fazendo uma ampliação da vista frontal, tanto na base quanto no topo, esse quantitativo ele é atualizado automaticamente. Então, isso faz com que a gente tenha uma grande diminuição na possibilidade de erros de contagem desses materiais, né? Normalmente, essas geogrelhas são contadas manualmente, a pessoa conta quantas linhas tem, depois faz algumas medidas de comprimento para saber a quantidade de geogrelhas que está sendo utilizado. A gente tem a grande vantagem de uma ferramenta automatizada, né, de um software, ela faz isso de maneira direta. Com esse quantitativo é gerado, então, um relatório. Esse sim é uma planilha de Excel, bastante simples e bastante direta, mas, novamente, né, bastante completa. Então, nesse caso, por exemplo, ela me mostra quantas peças de estrata slope verde eu vou utilizar, aplicando uma perda estimada que eu posso determinar se é de 5, se é de 10, se é de 0%, ela me dá essa quantidade arredondada, né, com a perda. E o mesmo serve para cada uma das geogrelhas, né? Eu aplico a perda que eu acho que é interessante, que condiz com as condições de obra, ela faz a aplicação desse, né, dessa quantidade e ainda faz um fechamento de rolos, né, dependendo da área que eu determinar cada um dos rolos. Além disso, eu tenho ainda a quantidade de geotextos não tecidos necessária para todo o trabalho de filtração e drenagem, a brita, né, caso eu tenha face em brita, ou nesse caso, placas de grama, que é um muro de face verde, a quantidade também de materiais necessários para drenagem, se eu tenho, por exemplo, um reforço de fundação com rachão, qual é a quantidade de rachão, ou seja, é uma planilha simples, né, de uma página que apresenta toda a quantidade de material necessário para a execução daquele muro que eu estou projetando. A gente entende, né, que algumas vezes os nossos projetos, né, eles não são tão claramente entendidos como a gente gostaria por parte, né, da outra ponta, por parte de um cliente, né, por parte de quem vai executar esse muro algumas vezes, e a gente conseguiu adicionar, né, dentro do nosso software uma modelagem 3D. E isso muitas vezes esclarece alguns pontos importantes, né? Às vezes o muro não está devidamente posicionado ou a curva que foi projetada está na direção contrária. Então, essa é uma ferramenta, né, que, além de muito bonita, muito vistosa, ela agrega muito, né, numa apresentação de projeto realizado com a ferramenta, mas algumas vezes também ela consegue esclarecer pontos fundamentais, né, para a execução de uma boa obra. Então, é algo que a gente, né, tem bastante orgulho também dentro do software, que ele consegue esclarecer muito, né, o que está sendo executado, mesmo para uma pessoa que não está acostumada a fazer leituras de plantas e seções, né, e desenhos em 2D. E, por fim, a gente entende, né, que melhores projetos vão resultar em melhores obras. Então, a gente tem já um caso de sucesso, né, de uma obra que está atualmente sendo realizada e grande parte, né, do trabalho de dimensionamento, do trabalho de levantamento de quantitativo foi realizado, né, na parceria com o projetista utilizando a ferramenta. Então, é uma obra, né, ela está disponível, né, esse vídeo completo está disponível lá no YouTube, né, é só procurar lá por Lock and Load, Center Anel, Cajamar. É uma obra que tem 5 muros, totalizando mais de 9 mil metros quadrados de área de face. São mais de 200 mil metros quadrados de reforço, né, de geogrelha, e são muros com 20 metros de altura, né, além dos taludes aplicados sobre eles. Então, é uma obra bastante complexa, né, no sentido da curvatura dos próprios muros. Né, a gente consegue ver que é uma geometria diferenciada. E, por muitas vezes, ela sofreu algumas modificações, algumas correções de curso, né, devido à posição de taludes ou algumas obras que estavam sendo realizadas. E essas correções, essas alterações eram feitas, né, com o auxílio da ferramenta e a resposta era muito rápida, o que ajudava bastante, né, no desenrolar desse projeto, no desenrolar da própria obra que está sendo executada neste momento. Então, resumindo, né, a gente conseguiu criar essa ferramenta, né, e hoje a gente tem esse prazer de compartilhar com vocês, né, algo que trabalha dentro de um ambiente comum para os projetistas, né, no caso o AutoCAD. Então você vai estar lá trabalhando nos seus desenhos e você consegue fazer todo o projeto desses muros sem sair do AutoCAD, sem ter que ir para uma outra ferramenta. Nós entendemos que utilizamos a tecnologia a favor da otimização do tempo de projeto. Então a ideia é, você vai precisar investir menos tempo com um trabalho, né, mais complicado no sentido de ser repetitivo, como, por exemplo, preencher uma vista frontal ou detalhar uma seção,
e você pode pegar esse seu tempo e investir em algo mais técnico, mais aprofundado, como, por exemplo, a matriz de riscos. Então, a gente entende que o projeto ele vai evoluir para algo, né, que vai apresentar toda a informação que a gente tem hoje, só que de maneira mais rápida, automatizada, e vai agregar ainda uma ferramenta muito mais aprofundada, onde o cliente vai ter uma noção, por exemplo, do que acontece se ele não fizer um levantamento topográfico correto ou não aplicar devidamente seu sistema de drenagem, que é a matriz de risco. Então, o intuito principal é diminuir o tempo, né, que você hoje utiliza para fazer detalhamento de sessões, detalhamento de vista frontal, para que você possa utilizar esse tempo, investir esse tempo numa ferramenta ainda mais poderosa, né, para conseguir apresentar um projeto ainda mais completo junto com a matriz de risco. Isso vai gerar uma maior economia em todos os sentidos, porque a partir do momento que você começa a utilizar, né, as ferramentas do software, principalmente a parte de divisões verticais e horizontais, onde você consegue determinar os trechos com uma geogrilha mais comprida ou mais resistente, você consegue atender todos os fatores de segurança, né, necessários que são apresentados pela obra, sem que uma determinada região do muro apresente comprimentos acima, muito maiores do que os necessários ou muito mais resistentes do que o necessário. Então, você tem essas ferramentas para dividir o muro corretamente e aplicar os reforços que realmente são necessários. No final, você tem uma obra muito mais enxuta, né, e um projeto muito mais enxuto. Tudo isso é feito, né, respeitando, mais uma vez, e atendendo a nova norma brasileira que foi publicada esse ano, tanto em valores de fatores de segurança, como, por exemplo, né, na realização de todas as análises em todas as camadas. A ideia é que, no final, né, o mínimo de erros seja possível de acontecer, já que tudo está sendo feito de maneira automática, e para que, no final, né, todos vocês que utilizem a ferramenta façam melhores projetos e a gente, né, acabe tendo aí melhores obras dentro do Brasil com o uso dessa ferramenta. A gente colocou aqui, né, um pequeno calendário, né, dos novos processos. Essa é a primeira vez que nós estamos apresentando o Geocore assim, né, de maneira aberta. Como eu disse, né, foi uma ferramenta que demandou um trabalho de toda a equipe da GeoSoluções nos últimos anos, né, então toda a parte de desenvolvimento, verificação. E aí a gente tem algumas datas, né, para fazer o cadastramento na nossa página, de quem tiver interesse da ferramenta. Então entra lá no nosso site, se cadastra. A GeoSoluções vai começar a entrar em contato a partir do dia 12 de julho, né, para os profissionais que tenham interesse, né, em trabalhar com a ferramenta. No dia 22, né, a gente começa as sessões de treinamento online para explicar como é que ela funciona devidamente. E no dia 27, nessas sessões de treinamento sobre a utilização da ferramenta, também, né, em horários a ser confirmados. Então, a partir do momento, né, que quem tem interesse, né, a gente diz para entrar lá no nosso site, fazer o cadastramento, a gente vai começar a entrar em contato. Essas ferramentas, né, elas são limitadas, né, elas necessitam de um sistema de troca de senhas aí para que ela funcione devidamente. Então, a gente vai cadastrar vocês, né, devidamente, fazer um curso, apresentar todo o material que possa auxiliá-los, né, na utilização. E é isso daí, né? Eu agradeço muito aí o convite, né, do pessoal, agradeço a atenção de todo mundo aí que está assistindo. Quem tiver alguma dúvida, quem quiser entrar em contato, né, entra lá no nosso site, tem lá todos os nossos contatos. Quem tiver alguma dúvida específica, né, sobre o Geocore, sobre essa ferramenta, é só mandar um e-mail para o geocore@geosoluções.com. E quem tiver interesse, quiser se cadastrar, é só entrar lá no geosoluções.com/ferramentas. Vai estar a matriz de risco, o Geocore e o GeoAcademy também. Aí você consegue ter bastante coisas lá. Beleza, pessoal? Era isso que eu tinha para falar. Boa noite, Paulo. Obrigado. Então, já na sequência, pronto, no primeiro momento quero agradecer novamente aos patrocinadores Ouro, né, da sessão de hoje, a Macafer e a GeoSoluções, e aos patrocinadores Prata, FGS, Geotecnia e Roxa. E passaria agora, finalmente, a palavra ao professor, mestre, né, Luís Salve, que fará a sua apresentação. Então, o professor Luís Salles é mestre em Geotecnia pela URGS e engenheiro civil na Born Salles em Engenharia, atua na área geotécnica, com experiência em projetos de fundações, barragens, obras de terra, contenções, estabilização de encostas, aterros sobre solos moles, pavimentação e sistemas de drenagem. É professor do curso de Engenharia Civil da Univali e atuou como consultor geotécnico em obras de barragens e parques eólicos pela Eletrosul e Eletrobras. Então, Luís, muito obrigado por sua participação aqui conosco hoje, por ter aceito aí o nosso convite. Para nós é uma honra poder contar com a sua
com a sua palestra, para a qual estamos muito ansiosos. Então, fica à vontade e mais uma vez agradeço por sua participação. Boa noite, muito obrigado. Boa noite a todos. Para mim é um prazer enorme. Primeiro, é né, uma honra aceitar o convite, né, feito pelo Núcleo Regional Paraná Santa Catarina da BMS, para participar desse primeiro simpósio virtual de prática de engenharia geotécnica da região sul, o EGEOSUL. Né? Também na presença aí do colega Vitor, né, e também do Rinaldo Pinheiro, e o diretor do Núcleo do Rio Grande do Sul, eu faço agradecimento às diretorias de ambos os núcleos. Né? Queria agradecer também o pessoal da Borne Salles, meus colegas, o Ricardo Borne, o Renan Cordeiro, o Marcos Belloli, que fazem parte aqui da equipe técnica da Borne Salles e que têm nos ajudado a construir juntos, né, não só essa apresentação, mas também o desenvolvimento daquilo que a gente tem estudado, né, nas obras e projetos de contenção. Tá? Então, é um prazer, acho que nessa época de pandemia, o falar sinto-me em casa, é porque a gente está em casa, inclusive, para fazer as aulas remotas e apresentações. Então, estou bem à vontade mesmo e fico muito lisonjeado, muito honrado com o convite feito para palestrar e falar um pouco com vocês aquilo que a gente estudou e sabe um pouco sobre solo grampeado. Tá? Também foi facilitado a minha vida enormemente com as palestras aí do Petrúcio, do Vitor Pimentel e do Paulo Rocha, né? E estendendo um pouco a continuidade das apresentações anteriores, o que diferencia para nós realmente é que agora a gente tem norma técnica, né? Na parte de solo reforçado. E essa norma, a 16.920, que é a parte 1 e parte 2, como bem apresentado pelo Paulo, ela a parte 1 fala de solo reforçado em aterro, né, e a parte 2, solo reforçado em corte. E ali que entra o solo grampeado. Né? Então, o solo grampeado é uma solução tratada como solo reforçado para taludes em corte. A minha apresentação, ela está montada em termos de ver um pouco de questão de conceitos, de comportamento dos grampos, a parte das análises que são realizadas, a desenvolvimento de projeto, alguns dois casos de obra e considerações finais. A parte de conceito, né, eu vou fazer uma junção do que nós temos hoje a partir desse ano, com a NBR 16.920, na parte 2, que trata especificamente de solo grampeado, com a norma anterior que a gente tinha como referência no Brasil, a 11.862, que é a estabilidade de encostas, né, que por não termos uma específica de solo grampeado ou de solo reforçado, era a orientação que nós tínhamos, né, em termos de projeto. Logicamente, quando partia para solo grampeado, optava-se por manuais internacionais ou normas internacionais para seguir os conceitos, as recomendações. Né? A partir do momento desse ano que temos a norma brasileira, a gente passa a seguir, então, as recomendações dessa norma. Conceito de solo grampeado é um solo, refere-se à inserção de reforços, de elementos de reforço à tração e também acisalhamento em maciços, de forma a se obter um composto ou compósito de melhores características mecânicas. O sistema é composto de três elementos, o solo, os grampos e o paramento. Reparem que aqui já vem uma primeira, nesse primeiro conceito, uma primeira diretriz, que nós queremos um elemento melhor, com a inserção dos grampos. Quando a gente trata o conceito de grampos pela norma 11.682 de estabilidade de encostas e a norma de solo grampeado, a norma de estabilidade de encostas trata como um elemento de reforço no terreno constituído de perfuração preenchida com calda de cimento, argamassa ou outro aglutinante resistente à tração e cisalhamento, com a finalidade de distribuir as cargas ao longo de todo o seu comprimento, interagindo com o terreno circunvizinho. Quando voltamos agora para a nossa norma de solo grampeado, ela é mais simples no conceito, mais direta no conceito do grampo, como um elemento linear de reforço instalado no maciço,
cujas propriedades são mobilizadas para melhorar o comportamento do conjunto. Então, sempre no conceito de solo grampeado e grampo, vem essa, né, esse objetivo de melhorar o que já existia. A técnica de contenção de maciços em corte, então ele é um solo reforçado para taludes em cortes. A gente viu aí a apresentação anterior da GeoSoluções tratando de maciços, de solos reforçados em aterros, né? E no caso do grampo, com exceção, essa técnica de melhoramento em taludes em cortes, com exceção de barras subhorizontais e verticais, que visa a melhoria do solo, transformando o maciço em alto portante. A mobilização da carga é induzida pela deformação do terreno. Ora, uma sequência executiva do que é o solo grampeado, antes de entrar até no que é o sistema, né, as etapas executivas, é importante comentar sobre quando se inicia uma obra de solo grampeado, e assim, né, imaginamos para qualquer tipo de contenção, mas precisa estar tudo previamente planejado, cada serviço já pensado e os materiais comprados. A gente imagina que já deve ter toda a topografia envolvida, né, locação, referência, já previamente com levantamento, eu já estou na etapa de execução, então a topografia tem que estar lá para alocar a obra, para alocar os grampos, fazer toda a locação de obra em si, a parte de terraplenagem, porque vai precisar de escavação, então tem que ter os equipamentos todos disponibilizados, a parte de perfuração, né, com as perfuratrizes, os grampos já todos prontos, montados, com as mangueiras de injeção, espaçadores, a calda de cimento já, todo o artefato de preparação, né, para o paramento em concreto projetado ou, né, a geomanta também, os drenos, enfim, né, o início da obra se dá após todo esse planejamento, essa mobilização já realizada. Inicia-se por uma escavação inicial, né? Essa escavação inicial, ela tem uma altura compatível com as características do solo, a gente vai ver um pouco mais adiante. Logicamente que nesse momento o solo tem que ser, tem que gerar a sua própria estabilidade, né? Após essa escavação inicial é feita a primeira perfuração da primeira linha de grampos, né? A instalação desse grampo, essa perfuração, a gente vai dar uma olhada, ela é feita geralmente com sistema de circulação de água, pode ser com ar comprimido, mas geralmente com circulação de água. Já é inserida a bainha, calda de cimento, para estabilização do furo. É feita a inserção dos grampos, um grampo, como eu comentei, já montado, com as mangueiras de injeção, com os centralizadores, para manter o grampo centrado ao furo, né? É feito posterior à injeção ou, né, as reinjeções, caso necessário, né, a questão de se é mantido na bainha, se é feita uma reinjeção, duas, três fases de reinjeção, reinjeções, são definidos isso em termos de projeto e melhorado durante a obra. Posterior à execução e grauteamento, né, preenchimento a injeção dos grampos, é feito a proteção da face, do tratamento da face. Né? Que aí, como comentado já nas palestras anteriores, ou com concreto projetado, ou um sistema verde, né, com geomanta, elementos aí de flexíveis. Né? As etapas são sequenciais. Né, de escavação, perfuração, inserção de grampo, grauteamento, tratamento de face. Né? E vai se avançando etapas. O solo grampeado ele é uma solução feita de cima para baixo. Então, ele vai, em etapas subsequentes de escavação, avançando na instalação de todo esse processo. Né? Simultaneamente aos grampos, já são inseridos drenos também. É, então, ou a gente tem dreno, a gente vai ver fotos, especificações, drenos tipo geodreno na face, por trás da face do paramento frontal, ou barbacãs, ou mesmo drenos horizontais profundos, que tem por objetivo de aliviar o nível de pressão freática
na zona, atrás da zona do solo grampeado. Então, conforme vai descendo a escavação, vai se executando, terminando, né, deixando pronto, entre aspas, a solução, né, do solo grampeado. E você vai, né, percebendo as dificuldades de obra, né, conforme você vai aumentando o nível de escavação, e a gente vai ver que isso incorpora cargas nos grampos e assim por diante. Tá? No final tem o dreno de pé, pode ser dado um acabamento final do paramento frontal para finalizar a obra. Tá? Ah, em termos de comportamento, aí eu vou me permitir um pouco do papel de professor, a gente, né, entender um pouco como se comporta os grampos, o solo grampeado, né? A força aqui tem um desenho esquemático de um solo grampeado com três linhas de grampo, e é feito essa linha tracejada aqui vermelha, a linha de superfície de ruptura, que ela é avaliada nos modelos aí de análise de equilíbrio limite, né? São estimadas as prováveis superfícies de ruptura, ou a superfície de ruptura crítica, né? E nós temos essa linha que é a distribuição da força de tração que atua no grampo. Tá? Essa força de tração, ela geralmente está localizada muito próxima da cunha da superfície de ruptura, né? Geralmente se afastado um pouquinho, nesse meu desenho eu coloquei um pouco afastado da superfície de ruptura, né? Entendendo que na zona onde ocorre a escavação, né, do terreno, a gente começa a gerar um deslocamento, vai ver um pouco melhor à frente, um deslocamento horizontal na parte frontal, isso já gera um efeito de carregamento ao grampo. Esse efeito é um efeito de arrancamento, uma força de tração de arrancamento, automaticamente gera uma força contrária a esse arrancamento, que é uma força de tração de resistência, né? A parcela, o comprimento do grampo que contribui para a parcela de resistência, geralmente ela é definida a partir da superfície de ruptura para trás. Tá? Isso quando a gente apoia, quando a gente considera o grampo com um paramento livre na face. Né? Se considera uma carga, né, fixa do grampo no paramento frontal, essa carga de tração máxima pode se envolver até próximo desse paramento. Aí todo o grampo passa a contribuir como elemento de resistência. Tá? Conforme, então, a gente avança uma escavação, né, é feita a instalação do primeiro grampo, quando avança para a segunda linha de grampos, ocorre um deslocamento e isso vai aumentando a carga de tração no grampo superior. Tá? Esse fenômeno vai contribuindo nas etapas subsequentes, que conforme instala o grampo 2, né, já tem um acréscimo de carga no grampo 1, e ele vai absorvendo essa carga com o comprimento dele de ancoragem. Né? E assim vai para os grampos mais abaixo na linha de escavação. Conforme ele vai chegando os grampos, se vocês observarem, os grampos mais inferiores, eles apresentam um comprimento de ancoragem. Se nós considerarmos todos os grampos com o mesmo comprimento, os grampos inferiores têm uma capacidade de absorver mais as forças de arrancamento por estarem com um comprimento superior ou maior após a cunha de ruptura. Os grampos superiores, eles deformam mais e têm menor capacidade de, né, absorver esses efeitos de arrancamento. Se quer minimizar deslocamento da cortina na parte superior, no paramento frontal, aí amplia-se o comprimento do grampo na parte superior. Tá? Outro detalhe interessante que a gente tem, né, a zona, a gente chama essa região onde é limitada pela força de tração máxima atuante nos grampos, como uma zona ativa, e para trás dessa zona de tração máxima, de zona passiva. Né? E o grampo vai fazendo esse equilíbrio, né, entre o comprimento da zona ativa e o comprimento da zona passiva. Né? Esse fenômeno, né, dessa composição desses
desse comportamento dos grampos, novamente, ele vai se estendendo numa região dos grampos superiores com mais esforço de arrancamento, menor de capacidade de suporte, e o contrário nos grampos inferiores, que apresentam, em geral, melhor comportamento em termos de capacidade de arrancamento. Além dos efeitos de tração que são gerados nos grampos, nós temos também efeito, né, de cisalhamento em momento. Quando a gente tem uma cunha de ruptura, né, uma tíbia que é a cunha de ruptura, existe uma zona de cisalhamento, né, que pode ocorrer próxima do entorno da cunha de ruptura, caso observado, fissuras, deslocamento excessivo do paramento frontal, né? Eu dei um zoom aqui nessa região, né, em que nós temos, na linha de ruptura, uma região de tensão cisalhante máxima, né, em momento fletor zero, e ocorre uma flexão nos grampos, né, gerando um momento máximo, né, próximo à superfície de ruptura. Então, nós temos uma região de cisalhamento nulo, momento máximo, uma região de tensão cisalhante máxima, momento nulo. Essas componentes, né, de cisalhamento, de momento e de tração, eles, os grampos devem apresentar resistências tanto para as forças de tração, quanto cisalhamento, quanto momento, né, superiores aos esforços atuantes. Né? Então, essa relação tem que ser menor ou igual a 1. Né? Então, o grampo deve proferir uma resistência, deve apresentar uma resistência, uma capacidade de absorver tanto o efeito de tração, né, de arrancamento, como os efeitos cisalhantes e de momento fletor. Aquele comentário que eu fiz anteriormente, a mobilização da carga no grampo é induzida pela deformação no terreno. A parte, né, pode ser preocupante quando a gente imagina que está fazendo a implantação de um solo grampeado numa área mais urbana, numa escavação urbana, né, ou próxima de uma, ou de uma encosta aqui, né, com indício de haver uma movimentação para iniciar o processo de resistência, mobilização de carga nos grampos, nos preocupa em certo momento, mas depois, estudando um pouco mais a fundo, você vai observar que essa mobilização das cargas, ela ocorre com deslocamentos pequenos, em torno de 0,1% a 0,5% da altura, né, de escavação, altura da contenção. Então, o que a gente percebe, novamente, é aquela ideia de que fez um primeiro nível de escavação, escavação na fase 1, né, a instalação do grampo, né, logicamente que aqui cria uma cunha de ruptura, né, para vinculada a primeiro nível de escavação. Nessa primeira cunha de ruptura, o solo deve apresentar a característica portante, né, insere o primeiro grampo, faz todo o processo, né, de injeção, né, de tratamento inicial da face, avança para a etapa 2 de escavação. Conforme a gente avança para a etapa 2 de escavação, a cunha de ruptura ela já se desloca para trás. Então, aumenta tanto no grampo 1, né, já no grampo 2, como também no grampo 1, aumenta as forças de tração. Né, e essa parte aqui fica funcionando, por enquanto, como elemento de resistência ao arrancamento. Percebe-se na fase 1 deslocamento, né, horizontal aqui de topo, na fase 2 de escavação amplia, um aumento do nível de deslocamento, e esse aumento de deslocamento é que gera o aumento das cargas de arrancamento nos grampos e gera também a mobilização da reação. Quando entramos na fase 3, entramos aqui no grampo 3, vamos para o grampo 4, vamos lá no estágio final, né, de escavação, nós temos os deslocamentos máximos observados no paramento, as cunhas de ruptura se afastam cada vez mais da face, ao se afastarem das faces, nós ampliamos, né, as forças de tração nos grampos, tá? E requeremos da parte do comprimento do grampo na zona passiva, né, que seja suficiente para atender aos esforços de tração de arrancamento. O TER apresenta no, um experimento
um monitoramento que foi feito num modelo em que foi implementado um solo grampeado com 7 linhas de grampo, então aqui estão as linhas dos grampos, né? Os níveis de escavação, e ele monitorou o grampo na terceira linha. E ele quis avaliar o acréscimo de carga que ocorria nesse grampo da terceira linha com os estágios subsequentes de escavação. Então, o gráfico aqui tem, no eixo Y, a carga na cabeça do grampo, na linha 3, e aqui os dias em que eram executados a sequência de execução da obra, né? Então, inicia-se na fase 3, né? Tem uma pequena carga que é aplicada na fase de fixação do grampo com paramento frontal. E então ele está aqui nesse nível de escavação, implantou o grampo 3 e começou a variar conforme a escavação, nível 4, nível 5, nível 6, até o nível 7, que é o nível final de escavação. O que acontecia em termos de acréscimo de carga no grampo na terceira linha? Então, observa-se que o término da fase 4 já gerou uma carga em 5 kN, né? Final da fase 5 de escavação, início da fase 6, final da fase 6, início da fase 7, final da fase 7. Então, ele foi incorporando carga no grampo 3, né? Com o avanço da escavação, deslocamento, que vai gerando carga de tração no grampo, né? E esse grampo tem que apresentar um comprimento na zona passiva para absorver essa carga de tração. Posteriormente, tem uma ocorrência de fluência, um deslocamento ao longo do tempo, e aí gera uma leve perda de carga na cabeça do grampo, né? Mas o grampo, reparem como ele vai realmente incorporando carga com as etapas subsequentes de escavação. Uma outra análise que a gente faz em termos, né, é um trabalho Brion e Lin, que eles comentam, né, eles apresentam gráficos, análise de resultados de monitoramento de grampos em função da altura, posição do grampo em função da altura do muro de contenção, e a carga normalizada, a carga de tração normalizada, né, pelo empuxo e o afastamento horizontal e vertical dos grampos. Essa região aqui é identificada como terço superior, né, do solo grampeado, aqui os grampos no terço inferior do solo grampeado. Então, eles chegaram a valores que essa carga de tração máxima nos grampos, no terço superior, era em torno de 0,5 a 1,1 vezes o empuxo atuante, né, e o afastamento entre grampos, vertical e horizontal. Então, eles sugerem até adotar o valor 0,65. Nos grampos inferiores, a força de arrancamento, lembre-se que a cunha de ruptura é mais próxima ao paramento, então a força de tração que ocorre é menor. Eles mediram algo em torno de 0,1 a 0,7 do empuxo e afastamento, né? Sugerem um valor aí 0,32, né, como força de tração de arrancamento. Quando a gente vai para a carga de arrancamento na cabeça dos grampos, também o terço superior, a parte mediana, né, os grampos ao meio, na altura central, e no terço inferior do paramento frontal, né? E aí o TER também apresenta um trabalho com o TER, que ele trata, que ele recomenda que a carga de tração na cabeça dos grampos seja na ordem de 60% da carga de tração máxima, né? E aí ele ainda coloca questões de afastamento entre grampos. Mas ele sugere em torno aí de 0,6. Né? Ele limita essa condição, logicamente, para um afastamento menor que 1. Né? 1 metro, perdão. Né? E aí começa, se a gente começa a ter grampos com afastamento maiores, né, principalmente afastamento vertical aí superior a 3 metros, ele até sugere que essa carga na cabeça seja igual à carga de tração. Tá? Então, é assim que a altura do solo grampeado, o H, né, a malha dos grampos, que eu estou designando como SV e SH, influenciam na carga de tração e na carga, né, na cabeça do grampo. A escavação,
né, um incremento de escavação. Essa aqui é uma foto, cortesia do colega Marlon Valente, é uma obra executada pela Solotrat, em Blumenau, aqui em Santa Catarina. Mas o que eu quero mostrar nessa foto é que existe uma altura inicial de escavação, né, para a execução da primeira linha de grampos. Né. É, essa altura de escavação, antes, porque teve que escavar para a execução dos grampos. Então, ele tem que ter uma característica, o solo tem que apresentar uma característica que não vai romper durante essa fase de obra. E a Gassanella apresenta, né, um trabalho apresentado por Lima, né, na sua tese de doutorado na Universidade Católica do Rio de Janeiro, né, em que ele apresenta para os diferentes tipos de solo, pedregulho, areia, silt, argila, variações aí de sugestões em termos de incremento de escavação. É, esse incremento de escavação, se a gente pegar a equação de altura crítica, né, que estabelece 4 vezes a coesão dividido pela massa específica do solo vezes raiz quadrada do coeficiente de empuxo. Percebe-se que, claro, quanto maior a resistência ao cisalhamento do solo, nos possibilita maior altura de escavação. Isso é importante porque, quando a gente vai levar isso para a fase de projeto, a gente tem que, né, especificar qual é o incremento de escavação. Vai estar, de certa forma, o pessoal pode confundir, pô, vai estar, de certa forma, subentendido o incremento de escavação a partir do momento que define o afastamento vertical entre grampos. Bom seria isso, né? Mas, na prática, muitas vezes acaba você indo na obra e percebe que você está com uma altura de escavação e ele está, já teve casos e até o pessoal montar um andaime para reconstituir, já não escavou a mais, teve que montar andaime para implantar uma linha de grampo que estava no projeto. Então, é importante ter essa definição do incremento de escavação e a especificação em desenho de projeto. Tá? A Lima também traz um apanhado de históricos de uso de solo grampeado em solos residuais, né, aqui no Brasil. Então, é tem um trabalho fantástico aí de juntar dados, né, informações de solos grampeados. Logicamente que até 2007 para cá já tem muito mais obra e atualizações, mas eu quero destacar a questão aqui dos afastamentos. Não quero, logicamente, que vocês nem tentem enxergar os números, né, mas a gente transformou isso num gráfico em que se tem um afastamento vertical do grampo em função do comprimento e um comprimento do grampo em função da altura da contenção. Então, a prática brasileira é trabalhar com afastamentos verticais em torno de 0,2, 0,4 em relação ao comprimento do grampo e a relação entre comprimento de grampo e altura de escavação entre 0,4 e 0,8. Né? Então, a prática internacional tem mostrado um pouco mais, que os grampos podem chegar a, também está aqui, né, mas podem chegar a 1,2. Então, um número relativamente fácil de identificar é entre 0,8 a 1,2, 0,8 a 1, né, ser um número, né, de comprimento de grampos em função da altura de escavação. Aqui a gente tem o que seria uma vista frontal do projeto. Então, eu vou falar do projeto um pouco mais à frente, mas a gente precisa ter especificação dos grampos, especificação de barbacãs ou geodrenos verticais, as linhas de DHPs, drenos horizontais profundos, mas ainda aqui, né, o que eu quero chamar a atenção é o afastamento horizontal e afastamento vertical. Não necessariamente precisam ser iguais, tá? Não é definido isso no projeto de função das análises. Aqui, comprimento médio que eu trouxe, de 0,8 a 1,2, no levantamento de Lima, ele mostra grampos geralmente menores, 0,4 a 0,8, né? A malha usual, 1,2 a 1,5, inclinação dos grampos, trabalha com ele na horizontal, 15 graus. Tá? Eu não trouxe na apresentação, mas existem vários trabalhos que mostram a perda significativa de capacidade dos grampos com inclinação, né, superior aí, próximo 30, 45 graus. Então, o grampo deve ser trabalhado com inclinações menores mesmo. Tá?
Visto esses comportamentos de Gramsci, a gente passa para análise. A análise, né, logicamente, a gente analisa cargas de tração, de arrancamento do Gramsci, né, questão de cargas de arrancamento, né, tração de arrancamento no terço superior, no terço inferior, na cabeça. É, algumas outras questões são analisadas, né, eu não coloquei aqui, mas também a resistência aos esforços cisalhantes e momentos atuantes nos Gramsci, né, quando há uma próxima cunha de ruptura. Mas também devem ser previstas ações de solicitação como sobrecarga. A norma, ela recomenda que a gente trabalhe sempre com uma sobrecarga mínima de 20 kPa atuando sobre uma contenção. A presença do nível freático, né, então gera empuxo, amplia os esforços de empuxo. E no caso, se tiver análise de sismo também, né, geralmente não tem colocado aqui os efeitos de sismo nas nossas contenções. A carga de aderência, né, então, se anteriormente eu comentei sobre as cargas de tração e arrancamento, as cargas de aderência ou resistência do grampo se devem à capacidade estrutural e à interface solo-grampo. Na parte de resistência estrutural, logicamente que é em função da tensão de escoamento do aço. Né? A norma cita, né, ela especifica as questões de área útil ou tratamento corrosivo, né, anticorrosivo para os grampos, né, vai ter mais a frente documentar, e o coeficiente de minoração, né, 1.15. Eventualmente, se tem outros tipos de materiais para inserção como grampos, que não seja o aço, esses materiais não metálicos, os fabricantes devem apresentar, devem fornecer resistência comprovada com ensaios, publicações, sobre a tensão, como se comporta esse material frente aos esforços de arrancamento. Né? E também cisalhantes, momentos, né, plastificantes. Quanto à resistência na interface solo-grampo, nós temos a resistência de aderência do grampo. Essa resistência de aderência do grampo, QS, talvez seja o elemento mais importante, é onde gera maior dúvida para nós nas análises, né? Ela vai nos definir a capacidade de resistência de cada grampo aos esforços anteriormente solicitados. A resistência de aderência dos grampos pode ser obtida por ensaios prévios de arrancamento ou estimativas semi-empíricas. No caso do ensaio de arrancamento, a gente tem uma força de arrancamento, ruptura, aplicada no fator de segurança, dividido pela área lateral do furo, né? Pi vezes D é o diâmetro da seção transversal do furo, vezes o comprimento do grampo. A força de tração máxima, ela pode ser obtida, né, do ensaio ou por meio de um deslocamento máximo estabelecido pelo projetista. É, que ele julga que gera um deslocamento que atende questão de imobilização das cargas. Quando entramos na questão de estimativa, de métodos semi-empíricos para estimar o QS, existem diversas correlações, eu só coloquei aqui o Tigão e Palmeira, em 1997, e Silva, 2018, e tem essas, esqueci até de colocar as referências, depois eu passo para vocês, mas são bem, bem conhecidas, no meio técnico. Essas correlações tratam em função do NSPT, uma sondagem SPT, para estimar valores de QS. Porém, o uso dessas correlações, e não é culpa de forma alguma dos autores, eles até reportam isso nas suas publicações, a gente tem que entender que o QS, a capacidade de aderência do grampo, ele está diretamente ligado à parte de resistência do solo, né, muitas vezes acerida, né, com as limitações do SPT, mas também com a questão da injeção. Né? Se foi feita uma injeção do grampo apenas, ou seja, o grampo foi grauteado apenas com a bainha, por exemplo, né, a bainha é a cauda que estabiliza o furo, depois insere o grampo e mantém com a cura da bainha. Ou se foi feita uma fase de injeção, segunda fase ou de reinjeção, terceira fase ou quarta, enfim, conforme tem-se faces
sucessivas de reinjeção, amplia-se a capacidade de ancoragem do grampo. Né? Então, tem que se observar que, né, muitas vezes se está com uma especificação aqui de QS, mas você trata, né, de uma condição de injeção, que eu vou comentar um pouquinho mais à frente, que requer, né, mais fases de injeção que não tem na obra. Tá? A carga resistência de aderência da interface solo-grampo é essa resistência vezes a área, né, lateral do furo, né? Perímetro da seção transversal vezes o comprimento do grampo. Né? Quando se tem quando se trabalha com uma face livre, né, geralmente a gente teve nas palestras anteriores a face B, que trabalha com a face livre, uma face flexível, a cunha de ruptura é mais afastada mesmo, e aí a gente tem os comprimentos do grampo apenas a partir da linha de ruptura, da superfície de ruptura para trás. Quando a gente fixa, né, gera uma carga de tração máxima no paramento, aí todo o comprimento do grampo pode ser considerado como elemento de resistência. Né? Em geral, a gente tem tratado com uma face livre, ou seja, o paramento funciona como um elemento de proteção, né, não como um elemento de agregar resistência, ele agrega, mas como um elemento de melhoria de erosão superficial, né, influência, né, local das águas superficiais de chuva, né? Então é assim que a gente tem tratado o paramento frontal, mesmo em concreto projetado. Né? E aí a gente trabalha com comprimentos de grampo que se estendem para trás da linha da superfície de ruptura. Aqui algumas especificações de comentei sobre a capacidade estrutural, né? Tem que estar vinculado à capacidade do fabricante. Imagina você prever uma capacidade estrutural com um aço, com uma tensão de escoamento, e na obra chega outro material, né, com outra capacidade. Então, tem que especificar quais são os fabricantes, qual é a especificação ou qual é a resistência requerida no seu grampo. Né? A partir daí, o cliente pode ir ao mercado e escolher, né, as opções. A gente prefere já, pelo menos, dar uma sugestão em termos de especificação de grampos comerciais. Tá? Mas, muitas vezes, o cliente vem com opções, né, outras opções, aquelas especificadas em projeto, e a gente avalia se é aceitável ou não. Né? As condições de ações e critérios de segurança são feitas em termos de fatores de segurança, duas formas, né? É uma forma, mas há duas possibilidades. A primeira, utilizando um fator de segurança global, onde as componentes de resistência, né, devem ser maiores que as componentes de solicitação, vezes um fator de segurança global. A norma de solo grampeado, ela buscou esses fatores de segurança que já estavam na norma de estabilidade de encostas, 11.682. Né, que trata de fatores de segurança global entre 1.2 e 1.5 devido à perda, né, risco de perda de vida humana, danos materiais e ambientais. O usual é trabalharmos com fator de segurança global mínimo de 1,5. Quando tratamos de fatores de segurança parciais, são aplicados coeficientes de minoração da resistência e coeficientes de majoração das solicitações, né? E aí a resistência minorada tem que ser maior que a solicitação majorada, né? A norma nossa de solo grampeado, ela deixa a critério do projetista, ele tem que especificar qual foi a referência que ele utilizou para aplicar os coeficientes de minoração e majoração. Ela não define que valores são esses. Né? Se, diferente do fator de segurança global, a nossa norma, ela define apenas que, olha, pode ser utilizado análise de fatores de segurança parciais, né? E o projetista tem que apresentar qual foi a referência. Também é feita análise de estabilidade interna, né? Que as forças aí de aderência, de resistência de aderência aí do aço, compatível com as tensões de tração, de arrancamento e tração na cabeça do grampo.
Cunha, Axis, França, Plácido, Schmidt, outros, fizeram um trabalho, apresentaram no COBRAE, em Florianópolis, em 2017, bem interessante, que para ilustrar aquilo que eu comentei anteriormente, em que no trabalho deles, aliás, fazer uma ideia, existem vários trabalhos do COBRAE sobre solo grampeado, cada vez mais. Isso mostra que tem sido, né, quando o meio acadêmico, né, traz esses artigos para os eventos técnicos, né, é porque a prática de engenharia está aplicando, né, cada vez mais essas soluções. Os fatores de... O estudo de Cunha e outros aqui, o que eles implantaram? Isso era uma análise de estabilidade com fator de segurança global, né? Essa análise do fator de segurança global é o que é feito aqui no Brasil, é o que a nossa norma especifica, fator de segurança mínimo 1.5. Então, eles aplicaram em 3 casos de solo grampeado, né? Refizeram uma análise e chegaram muito próximo ao 1.5 nos 3 casos, né? Com fator de segurança global. Todas análises por meta de equilíbrio limite. Tá? E aplicaram os coeficientes de minoração e majoração sugeridos ou recomendados pela norma britânica e pelo Eurocode. Né? E fizeram, implantaram, né, tanto aí as questões dos coeficientes de majoração como os coeficientes de minoração e aplicando, né, as referências, né, da norma britânica e Eurocode. E, no caso do Eurocode, ainda ele estabelece enfoque de projeto, 4 opções de enfoque de projeto, se quer, né, todos eles, né, aliás, 3 dos 4 recomendam aumentar, majorar os esforços, as ações, as solicitações, e conforme o enfoque de projeto, né, adotado, minimiza, né, as resistências dos materiais ou resistência de comportamento. Tá? Os parâmetros materiais e resistência de considerações em termos de capacidade de resistência. Então, tem as 4 opções, 4 enfoques de projeto do Eurocode e a norma britânica. A conclusão que eles chegaram é que a norma, usando a análise de fator de segurança parcial pela norma britânica, não atinge um. É, lembra que quando a gente aplica fatores de segurança parciais, a gente deve ter uma análise pelo menos igual a 1. Então, conforme a norma britânica, 8006, poderia levar projetos significativamente mais conservadores do que os praticados no nosso meio técnico. Já os valores dos fatores de segurança obtidos pelo Eurocode, usando a metodologia do Eurocode de majoração e minoração, chegaram muito próximo a 1, até um pouco superior a 1. Né? Como ficou um pouco superior a 1, ele indica que, usando os parâmetros do Eurocode, parece levar projetos ligeiramente, poderíamos levar a projetos ligeiramente mais ousados do que aqueles que nós realizamos aqui no Brasil pela análise de fator de segurança global. Né? Então, é por isso que a norma brasileira, ela diz que o projetista deve referenciar que critérios ou que referência que ele está usando nos coeficientes de minoração ou majoração. Tá? Também são feitos em termos de análise de superfície de ruptura passando por trás da solução do solo grampeado, análise da superfície de ruptura passando por dentro do solo grampeado, pegando todos os grampos, pegando parcialmente os grampos, e uma análise interna, né, de zona ativa e passiva dentro da região do solo grampeado. Né. Esse, para nos auxiliar em, né, toda essa análise, né, logicamente existem os programas aí de análise de estabilidade geotécnico no mercado, que já fazem essas verificações, né, buscam as superfícies críticas de análise, varrendo desde, né, onde a gente se impõe limites aí a essa varredura da superfície crítica, eles vão avaliando os programas e nos permite chegar nas superfícies críticas e os fatores respectivos, fatores de segurança. Em termos de projeto, né, acho que começa num levantamento plano altimétrico, né, a gente pede
né, que importante que, além do levantamento do terreno, a norma cita perdão, a necessidade do levantamento, mas também a preocupação de levantar dutos, tubulações, drenagens existentes, enfim, né, tudo que é tipo de interferência que possam existir nas áreas de escavação, né, na implantação, na área de implantação do solo grampeado, como em qualquer elemento de contenção. Né. Eu destaco aqui a questão do entorno. Né. Muitas vezes, o cliente faz um levantamento plano outback só do seu terreno. Né. Então, a gente tem uma dificuldade, né, de entender como é que é o entorno da área, né, para poder melhor analisar a questão de estabilidade e os nossos critérios de análise. Então, é fundamental que tenhamos, tanto na parte urbanizada como em costas, né, a gente precisa ter a informação da cota dos terrenos vizinhos. Né. A topografia precisa ser bem feita, precisa ter a altimetria correta, né, desejar referenciado, enfim. E esse levantamento planealtimétrico, né, ele nos permite, né, implantar modelos tridimensionais de escavação do terreno. Nós associamos, combinamos o levantamento planealtimétrico com um desenho de implantação da obra, né, ou desenho de terraplanagem, no qual, dentro de uma associação, uma compatibilização entre esses projetos, geram os desenhos, os modelos tridimensionais de escavação. E, assim como o Paulo comentou na palestra anterior dele, o modelo tridimensional, a importância do modelo tridimensional na análise do solo reforçado para aterros, eu destaco também como ele nos ajuda, esse modelo tridimensional, para entendermos, né, o nosso problema ao longo de toda a sua extensão. Né? Então, a gente começa a entender quais são os pontos de maior altura de escavação, os pontos de menor altura, inclinação, se há edificação aqui, né, nos terrenos vizinhos, enfim. Né, nos permite ter um entendimento bem claro, né, do nosso problema. A partir desse modelo tridimensional, a gente extrai as seções críticas. Né, e as seções críticas nos permitem ir tratando, né, com a solução de contenção, nesse caso hoje para vocês, em termos de solo grampeado. Né. Então, a gente vai montando a seção crítica de análise a partir do modelo tridimensional da topografia com a implantação do empreendimento ou da terraplanagem que se pretende implantar. Né? Uma vista implanta, né, a gente vai tendo aqui o contorno de toda a interferência, as cotas, né, aqui a definição do que posteriormente se vai ser implantado, alguma edificação, ou aqui se vai ser um pátio, enfim, né, isso também nos ajuda em termos de critério de definição da seção crítica. Né. Aqui um outro exemplo, também, né, com a topografia, a busca, né, de elementos no entorno, né, também com a implantação em cotas, patamares, todas definindo aqui as alturas de escavação. Então, eu geralmente tenho usado o Civil 3D para fazer essas análises. Também nos permite a definição desses platôs de gerar a seção crítica, outras seções que queremos analisar. Então, se eu pegar uma seção vindo lá de cima, né, até aqui embaixo no subsolo, nos permite a gente ter todos os patamares, né, em escala para poder gerar as estabilidades, né, implantar as soluções de contenção e gerar as análises de estabilidade. Né. Além da topografia, o passo seguinte é a investigação. Investigação geológica e geotécnica. Né. Eu faço aqui um leve correlação com a norma de solo grampeado, 16.920 desse ano, com a NBR 11.682, 2009, de estabilidade de encostas. A norma de solo grampeado trata a questão da investigação geotécnica como contenções com altura menor que 3 metros, a necessidade da sondagem de simples reconhecimento fica a critério do projetista. Com mais de 3 metros de altura, devem ser executados no mínimo 2 furos de sondagem
por seção transversal geotecnicamente representativa. E uma dessas seções tem que ser aquela de altura máxima, né? De solo grampeado não trata sobre ensaios de laboratório. A norma de estabilidade em costa, ela tratava ainda a questão de moldagem de 12 corpos de prova por camada para a realização de ensaios triaxiais. Podem ser 4 pontos com 3 corpos de prova ou 3 pontos com 4 corpos de prova. Né? Então, tem que ter ao todo 12 corpos de prova para ensaios triaxiais ou cisalhamento. Né? Então, a ideia é que tenhamos, né, as sondagens, elas nos permitam entender como que é o perfil geotécnico da nossa seção, quais são as camadas de solo que compõem, qual é o nível do lençol freático, né? E a partir dessa definição, dessa locação das sondagens, né? E um trabalho de elaboração do perfil estratigráfico, isso também é fundamental para a nossa criação do nosso modelo. Né? E depois a implantação da escavação no terreno, com as alterações e aí a implantação do sistema de contenção. Né? Então, investigação, mesmo com alturas, né, menores que 3 metros, claro que aí, né, fica a critério do projetista, mas a gente entende que sempre tem que haver investigação. Qualquer dúvida, né, ela deve ser, logicamente, reportada ao cliente, especificado, explicado, e precisa de campanha complementar. Após, então, feito um projeto até básico, pode ser feito da solução em solo grampeado, a nossa norma agora, ela apresenta um anexo sobre ensaios de arrancamento. Né? E comenta que é no início da obra. Qual é a nossa... É ótimo o ensaio de arrancamento, é a melhor forma que nós temos para estimar a resistência de aderência do grampo ao solo, e a resistência de aderência do grampo ao solo é um dos principais elementos, inclusive de inserção nas análises de estabilidade. Porém, o que, que nós verificamos? Né? Que o cenário atual ainda tem empresas executoras sem equipamentos para fazer os ensaios, e sem know-how dos ensaios, propriamente, não fez, nunca fez. Né? O que, que é isso? Que projeto é esse que apresentou a necessidade de ensaio de arrancamento? Muitas vezes há um time entre a realização do ensaio e compra do material pelo cliente. A variação das camadas de solo, alteração ao longo da altura de escavação e contenção, e projetos sem especificação do ensaio. Agora ele é normativo. Né? Aqui são fotos de cortesia da Brasecol, uma obra da Brasecol também, né, em que executou ensaios de arrancamento dos grampos. Esse cenário de ensaios de arrancamento, eu acho que agora com a questão normativa, né, ela vai mudar, então, os ensaios tornam-se obrigatório, então, talvez imobilizar um projeto básico, já lançar um projeto de ensaios de arrancamento, onde o cliente compra uma quantidade mínima de grampos, suficientes para fazer uma quantidade mínima de ensaios, né, ou não quantidade mínima, quantidade necessária de ensaios, e a partir daí se utiliza esses resultados num projeto, no melhoramento do projeto, tratando como um projeto executivo. Né. Tendência é que a gente vai ter cada vez mais ensaios de arrancamento nos nossos projetos e obras. E isso vai melhorar nossas análises, melhorar também as correlações aí, mesmo sendo empíricas. Quando a gente define os ensaios de arrancamento, é importante, como eu comentei, a gente ter regiões diferentes, né, do solo grampeado, que peguem solos diferentes, que peguem tensões diferentes, né, estado de tensões diferentes, enfim, né, para avaliar como é que está o comportamento desses grampos. Existem situações de ensaios de sacrifício, que você arranca o grampo mesmo, e aí ele não deve, eles são grampos adicionais àqueles da solução de contenção, ou grampos que são feitos para análise de desempenho,
que leva-se até a carga de tração especificada em projeto. E avalia-se os deslocamentos verificados, né? A gente tem uma curva, carga-deslocamento, que nos permite estimar, como eu comentei anteriormente, a resistência de aderência dos grampos. Além da questão do só um comentário, que essa definição aqui da resistência de aderência vai, né, só reforçando, nos auxiliar, inclusive, na possibilidade de mexer na malha ou mexer nos comprimentos dos grampos, né? Visto que se aumentar, por exemplo, em relação ao valor adotado no projeto básico e observar valores maiores nos ensaios, possibilita que a gente, né, logicamente, desde que mantidas, né, isso é importante, desde que mantidas a mesma qualidade, os mesmos procedimentos, né, não adianta eu fazer um ensaio de arrancamento da bainha ou numa uma primeira, segunda fase de reinjeção e depois a obra está sendo feito o grauteamento dos grampos apenas com a bainha ou com uma fase menor do que do ensaio. Né? Então, tem que ser, né, o mesmo procedimento do ensaio, aquele que vai ser adotado à obra. Tratamento da face também tem que estar especificado em projeto. Minha apresentação está facilitada com a apresentação do Petrúcio, da marca Ferri. Então, a gente tem tratamento usual solo grampeado ou a face verde do solo grampeado, né, solo concreto projetado e a face verde com uma geomanta. Aqui até uma solução em que foi aplicado um talude de escavação, né, depois vou mostrar essa obra, talude de escavação, mas teve um talude vertical que lá atrás que está em concreto projetado, né, os DHPs, eu vou comentar um pouco dos drenos. Mas o usual é tratamento com concreto projetado ou com geomanta. Né? Ambos os casos são bem aceitos. Vai depender muito do que, né, a inclinação do talude, taludes mais inclinados, até 60 graus, né, em alguns casos até 70 graus, conseguimos especificar a geomanta, mais que isso, aí obriga-se a ser em concreto projetado. Tá? Concreto projetado, tem opção de projetar com via seca ou úmida, em geral a via seca, ou seja, a água é inserida no momento aqui no final, né? A calda é preparada na forma seca e a água é misturada, né, no ponto, no momento da aplicação. Questão da ligação da cabeça do grampo ao paramento, então essa é uma discussão, a gente tem considerado, como eu comentei, né, o grampo livre, então, paramento sem função estrutural, mas é feito geralmente com dobra da barra, né, então, a dobra da barra, ou placas e porcas de fixação, né, mesmo em concreto projetado ou geomanta, né. A Solotrate ainda ela tem feito, além da dobra da barra, ela coloca uma barra longitudinal, né, e eles especificam isso que melhora a questão da uniformidade aqui das linhas de grampo, grampos da mesma linha. Então, é uma recomendação que a Solotrate tem feito aí nos seus projetos e obras. Tá? Isso tem que estar no projeto, o projeto tem que definir qual é a solução, né, porque existe quantitativo, se tem que ter, né, compra de placa, porca, ou se dobra. A dobra, geralmente, é com armadura até de 20 milímetros. Né? A partir daí, tem que se trabalhar com placa e porca. Questão dos drenos. Talvez seja tão importante quanto os grampos, ou até, em alguns casos, eu digo até mais, é a questão da drenagem. Né? E dreno, a gente tem que drenar tanto a parte de trás do paramento frontal, como a parte de trás dos grampos. Né? Então, aqui uma especificação, né, um desenho típico, um detalhe típico de dreno horizontal profundo, DHP. Os DHP são inseridos, né, a partir da... Eu vou adiantar, depois eu volto para explicar. Então, são definidas linhas de DHP e eles devem se estender além, né, além do comprimento dos grampos.
Então, a ideia do DHP é controlar a freática atrás, né, não dentro da zona do solo grampeado. Então, a gente entende que a freática ela tem que, né, ter queda, né, ou ter controle para fora da região que está sendo reforçada com os grampos. O barbacã, ou os barbacãs, já é por causa de infiltração de água, né, que chega aqui no paramento frontal, principalmente em concreto, né, no caso, em concreto projetado, e aí ele tem, né, um elemento de escape para não gerar uma pressão por trás do concreto projetado. Né. Então, voltando aqui, a gente tem, então, os barbacãs, né, que é um elemento de dreno bem curto, serve para drenar a face em concreto projetado, né, preenchido com areia, então é feito uma cava, né, na face do solo, do terreno, do talude, preenchido com areia, colocado o dreno barbacã. Né, e uma quantidade bem significativa, né, para não ter a questão de acúmulo de água, um grande elemento aí causador de esplacamento do paramento frontal. Né. Aqui uma solução de geodreno vertical, né, um MacDrain, uma solução apresentada aí pelo Petrúcio, né? Então, são, né, geodrenos verticais colocados por trás da face de concreto projetado como elemento de substituição aos barbacãs. Mantém-se os DHPs, DHP, como comentei, a função é drenar, é controlar a freática atrás dos grampos, né? Lá no trecho final, atrás do comprimento, após o comprimento final dos grampos. Tem sido uma prática bem legal o uso de geodreno, por ser mais rápido, né? A instalação, a montagem, né? Tem se optado aí mais pelos geodrenos verticais do que propriamente os barbacãs, tá? Aqui em definição, também, um desenho em vista, eu já havia comentado ele anteriormente, mas agora o projeto tem que apresentar a especificação, as linhas de grampos, a posição, se é barbacão, já vem aqui, está com barbacão, né? As linhas de DHPs, né? Aqui é um sistema de drenagem, uma escada, uma descida d'água para drenagem superficial, né? Isso tem que estar especificado em projeto, a calha no fundo, na base, né? Se é um tratamento verde também, daí tem os DHPs, a malha de grampo, né? A especificação do grampo em si, né? Esse é um elemento novo também que a norma trouxe, né? A especificação do grampo e das injeções, né? A proteção, né? A norma cita questão da necessidade de proteção de análise contra controle de corrosão da armadura. Então, o projetista pode aplicar um fator de redução, ou sacrifício, né, espessura de sacrifício aos grampos, uma galvanização por imersão a quente ou pintura industrial. Né? Então, pode optar por uma dessas opções. Em ambientes agressivos, tem que trabalhar com duas ou mais métodos de proteção. Né? No que se refere à injeção da cauda, a bainha é uma injeção que é feita logo após a perfuração, para estabilização do furo. Ela tem uma relação água-cimento em torno de 0,5, próximo menor ou igual a 0,5, uma resistência à compressão e o consumo, né, da bainha, geralmente 5 a 8 litros por metro. As injeções, elas devem ser feitas posterior, pelo menos 12 horas após a cura da bainha. Se o projeto especificar uma, duas, três fases de injeção, isso tem que estar previsto. Por que isso? Né? Porque se só tem uma fase de reinjeção, então tem a cauda da bainha, insere o grampo, e com esse grampo já vem a mangueira de injeção ao fundo. E aí a gente tem apenas a possibilidade de fazer uma injeção. A norma já apresenta um setor, uma forma setorizada de fases de reinjeção. Então, tem um setor 1, né? Esse setor 1 é uma mangueira de injeção mais longa, até o fundo do furo, né?
com as válvulas posicionadas, né? Sempre aí afastamento em torno de 50 centímetros, posicionadas no primeiro setor mais ao fundo, a segunda mangueira de injeção com válvulas mais ao centro e a terceira mangueira de injeção mais próximo à cabeça, face do grampo. Né? Então, é feita uma primeira análise de injeção, uma reinjeção, a segunda e a terceira. Né? A relação água-cimento é menor de 0,7, uma resistência com pressão 15 megapascal, 28 dias. A pressão de injeção, o projeto especifica, mas o que a gente tem observado é que é o solo que define, ou muitas vezes especifica uma pressão de injeção, mas tem que ser observado em obra, né? E aí a gente vem com a experiência de quem executa a obra, né? Que, olha, aquela pressão de injeção não houve uma não foi suficiente, não houve um obsesso pelo sobreconsumo, pelo preenchimento de todo o furo. Então, muitas vezes, tem que se ampliar essa pressão de injeção por conta dessa situação. E também a questão das fases de reinjeção. Né? Muitas vezes, define a incorporação uma baía ou uma fase de reinjeção e é suficiente, já atingiu nos ensaios de arrancamento uma capacidade de ancoragem bastante boa, atendendo o critério de projeto. Monitoramento, então se faz monitoramento de deslocamentos, mais comum a questão de deslocamento, controle topográfico, é importante que seja feita leituras no entorno, né, além da própria paramento, ou citar também a Solotrat, tem apresentado questões de monitoramento de deslocamento do grampo, que é bastante interessante, deve ser incentivado. Realizar leituras com maior frequência durante a execução da obra, né, e pós a conclusão, isso é importante. Nós temos dados de uma obra que foi executada em 2018, né, e tem monitoramento até os dias atuais, e mostra deslocamento, um solo grampeado bastante alto, ele tem em torno de 15 metros de altura, está dando deslocamentos na ordem de 5 milímetros, 4 milímetros, bastante baixo. Mas é fundamental, ou seja, a gente tem que manter esse monitoramento, né, durante toda a obra, com mais frequência, e depois, pós-conclusão. E a questão de monitorar envolve também a questão de mantermos uma capacidade da solução de contenção no seu tempo de vida útil, né? Capacidade com a qual ela foi projetada. E isso passa muito pela verificação e manutenção da drenagem. A verificação dos drenos, barbacãs, DHP, muitas vezes o pessoal fecha a saída do dreno, isso tem que ser toda hora aberto, tem que ser limpo. Se está difícil a limpeza, que sejam implantados novos drenos, né, em determinados períodos. Geralmente, os problemas que ocorrem nas nossas obras aí, de contenção, se dá muito pela falta de manutenção. Né? E esse monitoramento tem que ser feito durante toda a vida útil da contenção. Tá? Vamos retratar rapidamente a questão de casos de obra. Aqui uma obra... Né, fotos de cortesia da empresa Brasecol, uma obra que eles executaram, é uma obra do supermercado em Itajaí, em Santa Catarina, no qual já havia quando chegou no terreno, já havia uma escavação bastante grande implantada no terreno. Quando chegou a esse nível de escavação, acho que o proprietário observou que acho que precisava de uma contenção. Né? Foi feito o mesmo modelo, com o levantamento topográfico, a implantação, modelo 3D, né, as análises de estabilidade, implantou solo grampeado. Então, foi feito havia ainda uma necessidade de escavar mais esse material, né, e esse material foi escavado já implantando solo grampeado. Né. Aqui, dispositivos de drenagem, aqui já a fase final do solo, né, chegando próximo a fase final do solo grampeado, como eu comentei, então ele começa de cima para baixo, já com a terraplenagem sendo removida, mantendo-se bermas de proteção.
numa obra industrial dessa já começa a fundação ser liberada, né, quando tem pátio para implantação da fundação, enquanto isso vai se implantando o solo grampeado, né, até chegar na cota final, que é essa cota aqui onde está sendo executada a fundação. Aqui um caso de uma ruptura em Jaraguá do Sul, é uma obra executada pela Estabilize, no qual a gente chegou, houve uma ruptura, essa ruptura dessa encosta, ela é parte do terreno de uma fábrica, ela rompeu a parede do galpão da fábrica, aqui tem sistemas de, foi implantado sistemas de escoramento aqui da estrutura, e foi feita a limpeza da remoção do entulho, né, quebra, foi implantado solo grampeado. Então foi, aqui já está a escalação, foi as bainhas já implantadas, né, e aqui é uma solução com tratamento da face com a gelmanta. Né. Então reparem os DHPs, né, linhas de DHP superior, linha de DHP inferior, é sempre recomendado, temos uma linha de DHP superior para pegar também as águas de infiltração da chuva, né, a linha mais ao fundo também, né, e aí, em função da altura, você vai colocando também linhas intermediárias. Né. Aqui vai ser implantada uma canaleta de pé, lá atrás, a solução para o vizinho, né, havia um corte vertical, então, aí, necessidade de implantação com a face em concreto projetado. Então, aqui a posição, detalhe apenas, né, de como era a ligação do grampo com a geomanta, a saída dos DHPs, e aqui vai ser implantada uma calha de concreto, né, para coletar a água da chuva e a água dos drenos. Uma questão que a gente tem deparado como projetista ainda, é que o cliente, quando não é uma empresa de engenharia, às vezes tem, ou quando não tem suporte de equipe de engenharia, né, a gente já teve casos de obras de contenção para residências unifamiliares, ou até mesmo casa ali de indústria, o cliente, ele pede, inclusive, para o projetista, né, em termos de avaliar conjuntamente com ele, ou explicar a ele quais são os itens, né, que compõem os serviços de execução e fornecimento de materiais do solo grampeado. Que eu peguei, não interessa nem valores, nada, mas várias empresas, elas apresentam uma lista de incluem nas suas propostas uma lista de execução, terraplenagem, controle topográfico, dar acesso à obra, enfim, né, diversos itens, como também fornecimento de compressor, fornecimento de gerador, os materiais envolvidos, outros elementos. Muitos colocam nas suas propostas que é de responsabilidade do cliente, outros eles apresentam valores, outros eles consideram que, né, a empresa executora vai fornecer aquele item ou aquele serviço, outras ele deixa em branco porque não comenta nada, né, não sabe se vai ser fornecido ou não. Então, a honestidade aí, talvez, junto às empresas executoras, né, não digo padronizar, porque cada empresa tem as suas características próprias, tem os seus, né, métodos executivos, mas esclarecer aos clientes deles também, que são os mesmos que os nossos, né, essa composição melhor do que compõe os serviços, né, de execução e de fornecimento de materiais do solo grampeado. Tá? Muitas vezes a proposta mais barata não é efetivamente a mais barata, e, logicamente, bem pode ser, porque também envolve questão de aspectos executivos e qualidade e know-how da empresa. Como considerações finais, o solo grampeado é uma técnica de contenção que visa melhorar o solo por meio de inserção de grampos, injeção da calda de cimento e execução do paramento. É esse conjunto, né, que vai dar ao solo, né, ao compósito formado, um material de melhor qualidade. Por melhor que seja a ferramenta de cálculo e análise de estabilidade, o entendimento do problema é fundamental. Já teve caso de nós projetarmos um solo grampeado e iniciou a obra, o talude apresentava 5 metros a mais de diferença em relação ao levantamento topográfico. Então, é um erro de topografia que é inaceitável
em termos de, para nos em projeto de contenção. Projeto deve ser, deve especificar os grampos, a técnica de injeção, os ensaios de arrancamento, são critérios aí que a gente viu ao longo da apresentação. As drenagens profundas, subsuperficiais, são fundamentais. Monitorar sempre, a vida útil envolve monitoramento, e manutenção, então, faltou o item aqui, monitorar e fazer a manutenção. Interação entre projetista e executor é fundamental para garantir o sucesso da obra. Por fim, queria agradecer, desculpe se eu me alonguei demais aí com a apresentação, se cumpriu o prazo, e fico à disposição, parabéns a todos aí, parabéns a EJA Sul, e sucesso a esse evento. Obrigado. Muito obrigado, Luiz Salles, por essa brilhante aula, na verdade, assim, foi, assim, para quem está dentro do solo grampeado, com certeza reforçou os seus conhecimentos e adquiriu novos, e para quem não estava, com certeza irá guardar esta aula com muito carinho, porque você conseguiu trazer-nos o estado da arte de projeto, análise de projeto solo grampeado, justamente aquilo que era o tema da nossa apresentação. Então, muito obrigado por essa brilhante aula que nos deu. O tempo é mero detalhe, com certeza, isso é irrelevante, acho que quem está nos assistindo, com certeza, ainda ouviria mais uns minutos para adquirir esse conhecimento, não tenho a menor dúvida. Eu tenho aqui alguns questionamentos que nos foram sendo feitos, eu acho que eu vou jogar eles aqui na tela e você... pode responder a eles? Pode ser desse jeito? Pode, pode. Eu enfim, tem aqui um outro questionamento, também até pelo avançar da hora, deixo aqui este do professor Alberto Saião. Se você recomenda a reinjeção dos grampos. Sim. Embora, como eu comentei, a reinjeção... O que acontece? Por isso que é importante a presença do projetista na obra. A bainha, ela já gera uma aderência do grampo ao solo. Há casos em que a gente chega na obra e com a bainha, observa-se que não há um preenchimento completo do furo. Pô, então não adianta nada ter todos aqueles princípios de análise, de valores... e tu não tem um preenchimento total do furo, então não vai garantir a aderência do grampo ao solo. Então, a reinjeção, ela entra nesse caso como um elemento de necessário para restabelecer aquilo que é premissa de projeto. Há casos em que, simplesmente com a bainha, já foi suficiente para atender a verificada nos ensaios de arrancamento, a capacidade de ancoragem que foi utilizada no projeto. Perfeito, perfeito. Vou lançar aqui uma outra, fugindo um pouquinho dessa parte mecânica, indo para a parte materiais, vemos algumas recomendações sobre o cimento a ser utilizado na calda de injeção. É aconselhável o uso de CP3 ou qual o impeditivo para cimentos à base de sulfetos? Geralmente a questão do cimento, a gente tem que garantir a calda, o comportamento dela, de aderência a gente muitas vezes especifica a questão da calda, a pega os ensaios ou a pega da calda, a aderência dela, a cura dela, é um ensaio que não tem necessidade, não vai ser dado proteção ao grampo, são etapas aí que a gente tem de escavação do terreno, em que as cargas são incorporadas ao grampo nível, a cada fase, a cada nível de escavação. Então, não há uma necessidade de gerar algum tipo de cura rápida ou de pega rápida, nada nesse sentido. Muita gente recorre também a um especialista na parte tecnológica de concreto para que nos auxilie em alguns casos que a gente tem de necessidade de especificação de calda ou algo nesse sentido, referente se... exige alguma condição especial. Mas, se não há nenhuma especificação atendendo ao critério ali de resistência para o nosso especiente.
Perfeito, perfeito. E agora uma outra, né, do nosso colega, do Kleber Floriano, né, saudando pela brilhante apresentação, e aí gostaria de saber, né, o que você comentar sobre a execução de solos grampeados em terrenos com presença de nível de água elevado. O nível d'água é assim, isso é uma discussão interessante. Sim, alguns projetistas entendem que, por conta da implantação, você, para executar uma escavação com nível d'água, você tem que controlar antes o nível d'água. Então, você tem que, de alguma forma, ter um sistema de controle, de rebaixamento, algo nesse sentido. A gente prefere, né, pelo menos é uma experiência aqui interna nossa, que quando tem água, a gente opta por uma solução estanque. Né? Então, geralmente não indica solução em solo grampeado, mas há casos, há 10 casos, né, práticos, e mostram com sucesso implantação em obras, em que se fez o controle do rebaixamento na fase de obra, conseguiu fazer a escavação, né, com o controle de rebaixamento, implantou os drenos, e posterior à obra, né, tá tranquila, convivendo com o nível de lençol freático. Tem que ter uma técnica de controle que permita fazer a escavação, né, e a implantação da obra. Né. Tendo esse controle, havendo a possibilidade desse controle, pode ser feito. Mas a gente tem utilizado aí, geralmente, soluções aí, no caso, em parede de diafragma, ou algo nesse sentido, atirantado, enfim, né, uma solução mais estanque. Perfeito, perfeito. Eu estou seguindo aqui a lista, eu peço desde já desculpa, pronto, não vou conseguir elencar todos os questionamentos, mas eu vou pondo aqui um ou outro. Tá. Né, tem aqui muita gente parabenizando pela excelente aula, vou deixar aí este questionamento, né, do Felipe Gobi. Você conseguiu ler, Celso? Porque tem um complemento. Para mim não está aparecendo essas... Não, desculpe, tá. Peço desculpa, Vitor, mas para mim não... Ah, não, então desculpa, eu leio, sem problema. Pronto, o Clotaire citado na apresentação e todas as referências de solo grampeado reforçam a solicitação na cabeça dos grampos. Ele está solicitando alguma explicação para essa ponta livre, de forma física. Sim. Complementando, já agora, pronto, que a norma não especifica a injeção, explica, mas não indica, né, a questão da injeção. Mas, pronto, só complementando aí os questionamentos do mesmo autor. Quando você considera uma capacidade de tração na cabeça do grampo, você imagina que o grampo está sendo tracionado pela cabeça. Então, todo o comprimento do grampo passa a agir como um elemento de resistência. No trecho, quando eu considero a cabeça livre, significa que eu tenho um comprimento de grampo entre o paramento e a superfície de ruptura, e um outro comprimento de grampo entre a superfície de ruptura para trás. O que vai contribuir para o efeito de resistência é o comprimento do grampo para trás da superfície de ruptura. Né? Então, o fato de trabalhar com grampos livres, de certa forma, nos trechos superiores, conduzirá a grampos de maior comprimento. Perfeito. Eu tô lendo aqui. O chat está bem interessante, né? Mas as pessoas vão respondendo aos questionamentos da outra. Vou deixar aqui uma pergunta um pouco mais direcionada, né, da Silvia Lemos, que a norma 16.920 de 2021, né, no item 13, recomenda que ao término da obra o executor deve elaborar um manual de manutenção da contenção. E questiona se os seus clientes têm conseguido obter este manual. Não tem feito. Quando muito, eu tenho, eu brigo com os engenheiros solicitando dados de monitoramento, deslocamento e como estão os drenos.
Isso quando, né, depois de entregue a obra, muitas vezes cria-se mais dificuldade ainda de acesso, como um condomínio ou algo assim. Então, às vezes a gente tem até, né, isso é um padrão que tem que ser estabelecido, tem que estar no manual, tem razão, né, porque quem vai utilizar, conviver com a contenção, tem que saber o que deve ser feito para garantia do tempo de vida útil. Né. Então, quando o monitoramento, deslocamento, como a manutenção na drenagem, tem que estar especificado sim no caderno e todos sabendo, né, que não é uma obra que está lá, mas a gente fala manutenção no Brasil, né, de olhar viadutos, pontes, aí chega no, nas estruturas de contenção, né, infelizmente a manutenção é muito precária. E aí, agora, algo até reunindo aí algumas perguntas, né, como diminuir essa ação erosiva nos grampos, né, ou especificamente na cabeça dos grampos, né? Que recomendações, além das elencadas, ou de boas práticas que você reforçaria? O paramento, para nós, a gente tem utilizado como elemento com esta função. A função de, né, de proteção do solo na superfície. Né? Concreto projetado, já aconteceu de ter um desgaste ao longo do tempo, observar um desgaste ao longo do tempo, aí geralmente mal executado, sem o cobrimento mínimo da tela. Né? No que se refere à geomanta, aí tem um cobrimento da vegetação, acho que a integração do verde com o restante do entorno fica melhor, e como está na foto, essa foto que está no agradecimento final, muitas vezes tem um dispositivos de drenagem similar às drenagens de encosta, com canaletas, descidas d'água, enfim, a água tem que ser removida, né, não é porque implantou uma solução de contenção que você esquece a influência da água, pelo contrário, né, muitas vezes a água passa a agir até de uma forma mais agressiva depois de uma contenção implantada, porque você bloqueia o fluxo. Então, o dreno serve para que a gente alivie as pressões da água e o tempo todo. Então, o desgaste do solo, ele logicamente, ele é protegido pelo tratamento da face. Existe um estudo interessante que mostra também que o afastamento entre grampos, afastamento horizontal e vertical, isso também foi mostrado, de certa forma, no, na apresentação do Petrus, como você cria uma área, ao ampliar a malha dos grampos, ao afastamento entre grampos, você joga mais responsabilidade para o paramento frontal. Né? Então, isso também tem que ser, né, entendido na fase de projeto, inclusive com processos erosivos de superfície. Perfeito. Perfeito. E eu assim, tô olhando aqui o chat, né? Muita gente parabenizando pela excelente apresentação, né? Pela excelente didática e conteúdo. Eu tenho aqui um outro questionamento que eu acho que eu vou deixar até pelo horário, né? Já vamos em 2h30 de evento, acho que o Salso também deve estar cansado, não sei se quer deixar aí alguma consideração final. Vitor, eu agradeço ao EGEL Sul, realmente me sinto bastante honrado pelo convite, né? Eu participei desde o primeiro EGEL Sul, né? Então, para mim é uma enorme honra. Fica meu e-mail, telefone de contato, as pessoas quiserem tirar dúvida depois, fiquem à vontade de né, entrar em contato, a gente fica à disposição de todos. Agradecer novamente ao Ricardo, ao Renan, ao Marcos, à equipe aqui da Borne Salles, que, né, todos em equipe aí, a gente tenta, né, estudar um pouco os problemas geotécnicos e transformar isso em bons projetos. Aos poucos a gente vai conseguindo. Obrigado, boa noite. Perfeito. Muito obrigado, Salles, por ter prestigiado o nosso evento, né, e ter aceito o nosso convite para poder elaborar esta brilhante palestra, que acho que todo mundo que assistiu gostou bastante, e com certeza daí virão muito boas discussões, algumas tidas aqui em direto, né, na nossa live, e outras com certeza serão para discussões futuras, torcendo para que sejam de forma física, né, num futuro próximo, e que isso ocorra logo, logo, que acho que está todo mundo sedento por isso também.
Então, como forma de finalização também deste primeiro dia do nosso EGeoSul, eu quero mais uma vez agradecer também aos patrocinadores Ouro, na Macafer e GeoSoluções, aos patrocinadores Prata, FGS, Geotecnia e Roxor, e um agradecimento especial novamente para o Luís Fernando Salles por todo o suporte e por toda essa aula que nos proporcionou. Agradeço também a vocês que nos acompanharam até agora. O nosso muito obrigado em nome do Núcleo Paraná Santa Catarina, Núcleo Rio Grande do Sul, e esperamos vê-los novamente no dia 20 de julho em mais uma live, né, com o tema Escavações Urbanas. Com certeza também será muito interessante e boas novidades virão por aí. Então, muito obrigado a todos, uma boa noite e fiquem em segurança, pessoal. Muito obrigado e até mais. Obrigado.